Bom dia a todos e todas, sejam muito bem-vindas e bem-vindos a esse encontro com o presidente Jean Paul. Nós vamos dar início ao nosso evento. Uh, o presidente Jean Paul fará um breve pronunciamento e, após, nós abriremos para as perguntas. Para quem acompanha de forma remota, nós pedimos que envie as perguntas para o chat da live com o nome e o veículo. Nós iremos tentar contemplar o máximo de perguntas possível dentro da limitação do horário da live e eu passo agora a palavra para o presidente Jean Paul Prats. Bem, obrigado a todos e todas. Eu queria iniciar dando as boas-vindas a todos os profissionais. Amadores também, por que não? Que fazem parte aqui dos canais progressistas, dos da mídia independente, não sei nem exatamente como chamar, acho que nem tem uma denominação ainda que possa traduzir a variedade e, e, e que é muito bem-vinda, aliás, de todos que estão aqui, todas que estão aqui conosco hoje com seus canais e eventualmente também vão estar com a gente mais vezes. Eu estava chamando a atenção aqui do fato de que nós estamos aqui nesse momento. Na sala mais importante, ou pelo menos a que emite mais decisões é, em caráter de superior, decisões é, no nível mais alto desta empresa. E é nessa sala que nós estamos recebendo vocês, da mesma forma que recebemos as representações dos trabalhadores da FUP, da FNP, no primeiro dia em que nós tomamos posse aqui na, com a nova gestão da Petrobras. Isso é simbólico, porque isso significa que vocês têm uma grande importância para nós. Para mim, pessoalmente como seguidor de praticamente todos, né, e ouvinte praticamente diário, pelo menos regular de cada um, cada uma de vocês, mas sobretudo pela pela importância que é, todos esses novos canais, a nova forma de trazer informação, nova forma de trazer análise, né a a resistência de alguns mais veteranos, mais experientes de reabrir canais para manter é, abertos é, determinadas visões que andavam um pouco banidas ou até fora de moda né, para alguns, né, e isso é muito importante para nós. Eu queria dizer que a todos, o é, Petrobras estará aberta para conversas depois individuais, mais específicas, sobre cada canal, sobre o trabalho de cada um de vocês, sobre a rotina, para que a gente possa também, ao invés de meros releases em soços, a gente é, também trate é, de entrar um pouco na dinâmica de cada um. É claro que é muito difícil, praticamente, customizar o nosso, as nossas. Ofertas de informação e de novidades, mas o quanto a gente puder fazer para se adaptar, trazer informação através dos canais que vocês é, mantêm e viabilizam, é, para nós faz muito sentido e é muito importante. É, quero dizer também que nós, é, como todos sabem, atravessamos momentos muito complicados, eu mesmo no Senado é, tive a incumbência de liderar a oposição ao governo anterior. É, como líder da oposição no Senado e não foi fácil né? nós tivemos tempos muito difíceis para os veículos profissionais de comunicação também isso foi muito complicado mas foi fundamental o trabalho que todos aqui fizeram pela defesa do Estado Democrático de Direito e como eu dizia também antes de abrir aqui para o público em geral para abrir a live eu comentava que é, a Petrobras é muito importante nesse processo por mais que queiram despolitizar a a vida, o dia a dia da Petrobras e os seus objetivos, isso é impossível, né? Para mim, não faz muito sentido e para a maior parte das pessoas que analisam da forma correta o que é o papel de uma estatal nacional também. Né? Então, uma estatal nacional sempre terá política, né? Praticamente é, entremeada com a sua vida. Né? Essas decisões são tomadas aqui nesse conselho de administração, é, nessa sala. É, tem um caráter político muito forte. E não é à toa que tem as, a maioria do, do, dos membros do Conselho nomeados pelo governo de plantão, enfim, governo que estiver é, no poder naquele momento. Foi assim com o governo passado, é assim com esse governo, foi assim com todos os governos antes que se sucederam. Porque, felizmente, não conseguiram o objetivo do último governo, que era vender a Petrobras. A Petrobras estava pronta para ser vendida, ou sendo aprontada para ser vendida, várias refinarias, vários ativos vendidos. Em várias áreas do país, tentando eh, diminuir o seu papel geograficamente, operacionalmente, fazê-lo se tornar um pequ uma pequena empresa independente do Sudeste Brasileiro, com altíssima lucratividade e vida contada em anos, nem em décadas. O futuro vendido, né, é praticamente vendido, felizmente não conseguiu-se fazer isso, mas muitos ativos foram e a gente agora tem que reorganizar todo esse processo, viver sem eles ou tentar recuperá-los. Na medida certa e usando as regras também, é, sem causar os traumas que eventualmente no passado eram possíveis e que hoje já não são. É, basicamente, a gente tem dito que a Petrobras voltou. É? E a Petrobras que voltou é a Petrobras dos brasileiros, é a Petrobras que faz pelo Brasil, não é? que não está apenas no mercado de ações para caçar cliques em, em, em jogos de aposta como se fossem. É, esses aplicativos de aposte de futebol. Né? A Petrobras não está aí para ser esse tipo de veículo. Ela é, um, ela é até para o investidor, até para o investidor, antes de falar no cidadão, que é o principal, mas até para essa dimensão, ela é uma empresa de objetivos e de resultados consistentes, de longo prazo, com estratégia. Ela é um transatlântico, ela não é uma lancha rápida. Então ela não está dada a guinadas está então, dada a negócios circunstanciais, a interesses específicos, ela precisa navegar com um rumo certo, com um rumo dado e qualquer mudança pequena de angulação que se dê em algum momento vai se traduzir lá na frente num enorme intervalo, é, de, de, de ponto de chegada, né, exatamente como um grande navio. Né? Então é, é com essa responsabilidade que a gente tem administrado. Nós temos um time formado de diretores da casa. Um, nós temos aqui um quadrado mágico no refino, na exploração e produção, no desenvolvimento da produção e na logística, formado por pessoas que são ícones, tanto é, o diretor William quanto o diretor é, Schlosser na área de refino e logística, mais ainda Joelson e Travasso, que são os diretores das áreas de exploração e produção, formam um quadrado mágico que traz consigo toda a carreira. Técnica da Petrobras, são pessoas que são ícones da Petrobras, já eram vistos pelas equipes técnicas como naturalmente é, candidatos a diretores e a, e a, digamos, que não dizer CEOs individuais de cada área dessa. Né? É, depois trouxemos também um, uma, grande, uma grande personalidade é, política e técnica, que é Maurício Tomasquim, que é um ex-ministro, a pessoa que bolou e executou com um grande é, sucesso os leilões elétricos, né? Praticamente viabilizou a indústria da, da eólica nacional, da indústria solar nacional, né? e essa renovação da matriz brasileira, que era basicamente renovável, mas dependente altamente da, do potencial hídrico do país, né? isso se transformou completamente. Hoje você tem aí a eólica alcançando 13%, 14% da oferta energética brasileira, graças a esses leilões. Na época do final do governo, governo Lula e do governo Dilma. Né? E veio para cá, está construindo com isso a nova diretoria, que é a diretoria de renováveis é e sustentabilidade. E temos na parte administrativa pessoas altamente proficientes e com a visão que nós temos do nosso governo, né? tanto na área corporativa, área de governança, área financeira, que conseguem conciliar a possibilidade de estar no mercado, a necessidade de estar captando e, e navegando no mercado de ações com. A, a, o olhar interno o olhar de atenção às pessoas portanto queria deixar aberto aqui ao, ao nosso debate deixar não só hoje né como continuamente a partir de hoje abrir com vocês esse canal direto para trabalhar no estilo que vocês precisam que seja trabalhado que é diferente do estilo das grandes empresas jornalísticas que tem estrutura que enfim trabalham numa rotina que a gente já conhece, da, da, do estilo de assessoria de imprensa convencional. Aqui a gente vai fazer um esforço inicialmente, sim, com certeza, porque todos nós estamos aprendendo, mas nós vamos aprender a lidar com as mídias digitais, com os canais progressistas, com, com, com como que é que se chamem, é, as pessoas que analisam o dia a dia do Brasil e, dentro dele, o dia a dia da Petrobras. Obrigado, pessoal, valeu. Nós Vamos agora à parte das perguntas. Uh, lembrando que esse é um evento híbrido e nós vamos iniciar então com os participantes presenciais. É, eu chamo para fazer a primeira pergunta o Miguel do Rosário, do Cafezinho. É, é, boa, Prates. É, obrigado aqui por essa coletiva. Prates, eu queria falar sobre refinaria. Queria falar sobre Comperge. Hum. Queria saber se o senhor tem consciência do, do prejuízo. Devastador que a, que a Lava Jato causou ao estado do Rio de Janeiro, porque havia uma expectativa muito grande que a Comperde fosse construída e havia todo um projeto de desenvolvimento ao redor dessa refinaria. Haveria um cinturão industrial ao redor dessa refinaria. E eu queria saber se é, há alguma decisão sobre o que, o que será feito da Comperde, se ela será completada e se não for, o que será feito para a Petrobras poder fazer para para ajudar o desenvolvimento econômico do estado do Rio de Janeiro, sobretudo o desenvolvimento industrial. E só para completar sobre refinaria em geral se a Petrobras tem planos de construir novas refinarias. Tá. Miguel, é, o Compeg vai ser terminado. A gente vai com certeza terminar alguma coisa ali. Aí você pode perguntar, mas o que será então? É o, o Gaslube, que é uma redução do Compeg, que já foi, de uma certa forma, apresentada? É, com certeza isso sim. Talvez um pouco mais. Talvez alguma coisa entre o que era o grande Comperd do passado, que foi, e porque eu. E vou explicar por que a gente talvez não voltasse para aquele mesmo plano grandioso, porque a era é outra, não é porque falta dinheiro, não é porque só o caso da, da Lava Jato se estendeu, pegou, estigmatizou isso. Não é isso. É, é verdade que a questão da Lava Jato e a extrapolação dela como. É, deixando de ser investigação para ser ataque político e todo um processo, que vocês conhecem bem melhor até do que eu, né? é, dizimou realmente é, as possibilidades e, e dizimou praticamente indústrias inteiras, estaleiros, uma série de processos que estavam ocorrendo que tinham tudo para se consolidar. Né? A investigação, mais uma vez, e a gente deixa aqui para quem ouve que não gosta muito desse, desse tipo de abordagem, ah, mas está negando que hoje não estamos negando nada, houve cooptação de gestores de uma grande empresa de petróleo é, através de cartel induzido por é, pela lei eleitoral que a época favorecia isso isso foi crescendo, como eu disse lá no Roda Viva, desde a reabertura democrática. Todos aqui sabem, eu sou mais mais antigos que acompanham a política sabem perfeitamente que isso acontecia. Né? Essa relação promíscua entre é, campanhas eleitorais, obras públicas, etc., em todos os níveis, prefeitura até chegar, obviamente, inevitavelmente, chegaria a Petrobras também. Por que, que saiu de fato? Porque na Lava Jato o que se aproveitou foi justamente a governança da Petrobras. Experimenta fazer, eu sempre digo, experimenta fazer uma, uma, uma Lava Jato na Codevas. Consegue. A gente. Tinha governança, tá certo que ela foi aprimorada, como todas as outras empresas também aprimoraram, e diante de um processo como aquele, tinha que haver aprimoramento, né, houve aprimoramento. Mas negar que ela tivesse é, governança é não querer ver a realidade. Bom, enfim, passou isso, a gente sabe que Comperge é uma das várias obras que acabaram sendo arrastadas nesse turbilhão nos cabe, um, entre vários outros desafios, nos cabe rever todo esse processo, tanto com o com quanto o Reneste, outras aqui e acolá. Ah, e aí vem a visão maior, a visão é, da circunstância atual. Hoje, é, olhando para a transição energética e 20 anos depois, porque se você for ver, são 20 anos depois daquelas decisões estratégicas que levaram a Compeje e Reneste, como também levaram a Prêmio 1, Prêmio 2, uma série de outras coisas. Hoje faz sentido você fazer uma refinaria nova, de grande porte, que vai se pagar em 30 anos? Talvez não. É, faz sentido você aproveitar as, as instalações que você já tem terrenos, áreas terraplanadas, é, instalações que já tem equipamentos, mesmo que mesmo que tenham ficado ali ao tempo, em algum momento, mas aproveitáveis? Faz sentido. Então, para nós, o, o, para que direção nós iríamos? Provavelmente, primeiro, rever tudo que é possível fazer nas nossas próprias refinarias, que são muito boas, muito eficientes é, e que têm capacidade, inclusive física. De acoplamento de novas eh, novas tecnologias, eh, mais eficiência, menos carbono, processamento de óleo vegetal junto com óleo de, com petróleo, portanto, descarbonização das suas operações. Então, tudo isso está sendo feito. Inclusive, no Paraná, nós já processamos 5% de óleo vegetal no próprio eh, na, na própria unidade de, de sulborização da, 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 da unidade refina, da Repar. Vamos levar isso para mais quatro refinarias até o final desse ano. Nós vamos estar tá produzindo com 5% de conteúdo vegetal, conteúdo renovável, portanto, no diesel, é, é, na, em quatro outras refinarias, no total serão cinco. Lançamos, no, no recente, há semanas atrás, a, a primeira biorefinaria brasileira, que seria em Rio Grande, aquela refinaria bem antiga, que era da Ipiranga, só, e agora a gente é sócio, propusemos ao sócio fazer dali 100% diesel de é, óleo vegetal em refino, não é biodiesel, não é transesterificação. Então o compedge ele vai se prestar, ele vai ser submetido a toda uma reanálise, né? Tecnicamente depois se tiver mais interesse conversar com o diretor William ele pode te explicar o que é que nós vamos produzir ali, certamente lubrificante de, de alta qualidade, é, teremos uma espécie de um processo petroquímico de refinaria ali né? que será mais do que o, o aventado gaslube, menos do que aquele mega compedge que tinha se planejado antes. Refinarias novas, é o que eu disse, provavelmente a gente tem capacidade para fazer dentro das nossas próprias refinarias duas Redux, mais. Então, a gente vai ser capaz de fazer um incremento de capacidade é, que vai tirar o déficit do diesel, né? vai conseguir ao longo do tempo diminuir bastante aquele déficit de diesel que o Brasil tem, e a Renest que nós vamos terminar o segundo trend. Então, a gente vai ter, como se fossem duas Redux Dentro das nossas próprias instalações, sem construir uma nova refinaria necessariamente. O próximo a fazer perguntas agora é o Miro Borges, do Blog do Miro. Presidente, prazer em estar contigo. Obrigado. É, eu estou aqui com o Blog do Miro, mas principalmente como Centro de Estudos de Mídia Barão de Tararé. E não podia deixar de fazer essa pergunta a você. <laughs> A Petrobras sempre foi alvo de inimigos perigosos, muito poderosos, externamente, disputando, e internamente. O presidente Lula, agora mesmo nos 70 anos, falou do tal do complexo de vira-lata né? muitos inimigos. Entre esses inimigos, uma parte importante da mídia monopolista brasileira. A mídia monopolista brasileira, desde a fundação da Petrobras, sempre atacou a Petrobras, atacou Getúlio. Mais recentemente, com a Operação Lava Jato, essa operação midiática. Semana retrasada, a Veja, não sei se você chegou a ver, a Veja deu a seguinte manchete: Lula vai anunciar 6 bilhões para a refinaria, símbolo de corrupção na Petrobras. Foi a manchetezinha da Veja. Eu te pergunto: vocês já pensaram o que vai ser uma estratégia de comunicação para se contrapor a esses inimigos? No, no período, naquela CPI. Da, da Petrobras, 2009, se eu não me engano, a Petrobras chegou a ter, um, fez um blog para combater a desinformação. Fatos, fatos e... Eu é, não quero o disso. Né? É. Fatos, fatos e dados. dados, exatamente. Teve, inclusive, um conterrâneo seu lá do Rio Grande do Norte, Daniel Lemos, que escreveu um livro sobre isso, me disse Sim. até ontem que te mandou o livro, né? Daniel, foi uma foi uma forma de se contrapor a uma ofensiva da CPI uns ataques virulentes que foram feitos eu gostaria de saber se já estão pensando uma estratégia de comunicação para esses ataques e lembrando um ruidozinho que deu nessa mídia independente progressista alternativa contra-hegemônica também não sei qual é o nome que se dá a ela né? é, na semana passada a informação saiu na Folha de que a Petrobras teria feito um anúncio, fez um anúncio de 4 milhões de reais, né, de 120 minutos na Globo. Até conversei com o Nério, o ele me explicou o que, que houve e tal. Eu estou querendo entender, vocês já estão pensando nisso? Já estão prevendo? Já estão prevendo os ataques que vão receber e o que, que vão fazer para se contrapor? Já, Miro, isso, isso faz parte do dia a dia aqui. É... Vamos começar o seguinte. Certo, convivir que é impossível também você não participar de alguma forma é, de noticiar ou de ser noticiado por essa mídia. Né? A mídia, como se chama, hegemônica, não é à toa. Ela é hegemônica porque ela ocupa os espaços principais ainda. Né? E ela tem, vamos aqui reconhecer, alguns méritos, como tem no mundo todo. São empresas jornalísticas que dão emprego a jornalistas, né? que dão estrutura a jornalistas. Os dois lados têm mérito. Antes, quando não havia redes sociais, não havia essa facilidade tecnológica, todas elas eram ainda mais importantes e mais dominantes ainda, né? Porque elas aí, as pessoas acham, ah, mas na época o Jornal do Brasil, o Globo, a, a Gazeta Mercantil, etc., eram mais isentos, coisa nenhuma, era a mesma coisa sempre, eram dominados por famílias, eram toda a lenga-lenga, e mais ainda nos estados nossos, no Nordeste, por exemplo, que você tinha um verdadeiro flaflu, né? Era sempre, e até hoje vive assim, Dois principais jornais, um era de um grupo, outro era de outro, um batia no outro, ninguém sabia o que era verdade ali no meio daquela confusão toda. A gente tem que se acostumar a viver com isso. A gente sabe que é, essa decadência não vai ser porque o Biro, porque o Nacif, porque cada um de vocês aumentou a sua circulação. A decadência dessas pessoas acontece gradualmente, mas é praticamente inevitável. Né? Eles têm que se transformar em canais muito mais informais e fazem esse esforço todos os dias. Eu estava vendo fim de semana os programas da Globo ali, estava no hotel lá na Bahia, a gente tinha acabado de fazer a, as nossas cerimônias lá de, de 70 anos, me peguei vendo um daqueles programas de do, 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 do tarde da Globo, que eu fazia 200 anos que eu não vi, não conheço mais ninguém, não sei mais quem são essas celebridades, a gente não consegue acompanhar, né? E o esforço que os caras têm de botar é, vídeo de... Eu vi uma, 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 uma pessoa comum, uma mulher, estava no auditório, ela chamou, ah, você quer se apresentar aqui com a, a mulher do Calypso lá, como é? Joelma? Aí foi, chamou, de repente, estava a Joelma cantando com a pessoa do Zap. Entendeu? Assim, então, isso é um tremendo esforço. Você imagina colocar uma banda inteira, treinar aquela pessoa ali para fazer aquilo, trazer a Joelma e tal. Então, ao invés de chamar a artista diretamente, como era no Chacrinha... Agora você chama alguém do auditório que fez um, um, um Instagram, lá um stories qualquer contando Joelma e chama para cantar com a Joelma. Então, esse esforço todo dessa, desses grandes canais, essas mídias de sermônio, de se aproximar desse diálogo aqui é, é visível que você não pode ignorar isso aí também. Né? Existe um esforço do lado dos caras, existe uma grande circulação de dinheiro ali que forma pessoas, que emprega pessoas e tal. Então, simplesmente negar isso... É uma coisa meio, enfim, até meio infantil. A gente é, lida com as duas coisas. A gente está justamente aqui nesse encontro abrindo um, todo um contingente gigante aqui de atendimentos e de relacionamento é, com esse grupo. Mas a gente também tem que se relacionar com quem aparece, pelo menos ali documentalmente e objetivamente, critérios esses que a gente precisa seguir em, em determinadas atividades. Porque as nossas é, formas de, é, de vigilância, tanto do poder público quanto dos acionistas, mas hoje eu olho principalmente para TCU e autoridades que representam o Estado brasileiro vigiando a gestão, como tem que ser, né, para a gente não cometer erros, não estar tá sujeito a, a outros escândalos e outras situações, é, a gente respeita muito isso. E, na verdade, os critérios objetivos que eles usam são esses: essa questão do João internacional, por exemplo, que a gente soltou. A nota esclarecendo que não é esse o valor, absolutamente. Que é óbvio que a Petrobras tem condição de negociar e tem uma série de outras eh, mídias e um plano de mídia organizado com outros canais também. Mas era importante para nós, nos 70 anos, ter aquele horário nobre que é construído ao longo de décadas de, de história, etc., com uma audiência recorde. Né? E o resultado foi alcançado. Praticamente todo mundo viu o vídeo dos 70 anos contando a história, desde o Getúlio detúlios, tá um vídeo super bem feito, né? Bacana, emocionante. a gente precisava daquele momento ali de voltar para esse, esse convívio com o cidadão, falar com o cidadão. A gente perdeu, inclusive, a nossa marca é, de postos de gasolina, perdeu os postos, perdeu o contato direto com o consumidor final. Hoje a Petrobras precisa falar com o cidadão, um cidadão brasileiro. Ele não fala necessariamente com o consumidor de Lubrax, porque ele não faz mais o Lubrax. Ele perdeu o Lubrax. A gente não vende mais lubrificante marca Petrobras, a gente não tem mais um posto de gasolina de vem aqui, nesse posto você vai ter gasolina Petrobras, você pode ir num posto Petrobras e não ter um gasolina Petrobras coisas do, do, do da gestão passada, né? assim, coisas que, que a gente vai corrigindo ao longo do tempo mas o fato é que na comunicação isso se reflete dessa forma, nós precisamos falar com todos, através de todos os canais e é por isso que a gente está aqui com vocês também Eu deixei de responder alguma coisa, mas se quiser a gente vai voltando Não, o plano é exatamente esse. Primeiro, hoje a gente está aqui abrindo esse encontro com vocês, justamente faz parte do plano. estamos recuperando as informações de tudo que é canal, entendendo a rotina de cada um para poder montar, inclusive perante os órgãos de controle. Ir a eles, como a gente tem ido para falar dos, dos, das grandes estações da Petrobras, que também tem problemas, a gente vai poder falar isso depois. Nós estamos sofrendo uma inflação muito grande de sonda, tudo isso, etc. Então, vamos ter que mudar a forma de contratar isso. Então, é, a gente está levando todos os pacotes ao, ao TCCU e outros órgãos e dizendo: olha, é, tudo que a gente estava fazendo antes, com todos os cuidados, etc. e tal, a gente precisa pensar junto uma forma que vocês nos admitam de fazer diferente. Porque o mundo mudou, as circunstâncias mudaram tanto no, no, no mercado de suprimentos da de IP, como também, porque não comparando a comunicação. A gente precisa mudar isso aí. A gente precisa poder apoiar canais, poder apoiar a cultura, poder fazer coisas que hoje se eu botar lá, ah, por que eu escolhi esse blog, não esse, ou esse canal e aquele não? Qual é a métrica? Qual é o critério? A gente precisa criar isso. Sim, Nério se quiser esclarecer. Mas eu me permita só agregar um, mais um dado da resposta com relação ao Globo. Tá é que a é preciso que a gente entenda que a Petrobras segue uma série de regramentos externos e internos, é, regramentos que, por exemplo, batem com a questão da distribuição do recurso. Quando a gente resolve escolher um meio televisão e TV aberta, por exemplo, é, a gente distribui o recurso por esses é, regimentos, né, de acordo com o share de cada canal. Então a Globo não recebeu nem mais nem menos do que o share que ela tem. Né? Da mesma forma, foi o recurso compatível com o share é, da Record, do SBT, da Band, da, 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 da Rede Brasil. Então, o recurso foi distribuído por todas as emissoras de televisão. Dentro do recurso que foi colocado na Globo, se escolheu a estratégia da, da utilização daquele chamado Golden. É, é, é break, porque é uma estratégia, como disse o presidente, de alto impacto, para mostrar que a Petrobras voltou e a Petrobras é a maior empresa desse país. Mas isso não significou botar mais recurso na Globo. Em outras emissoras que não têm esse Golden Break, o recurso foi colocado no seu mesmo percentual, distribuído com uma frequência maior. Ali, se, do ponto de vista de publicidade, se abriu um monte de frequência para aumentar o impacto. Foi apenas isso. Então é para deixar claro que não há nenhum nem favorecimento, nem desfavorecimento. A nenhum tipo de emissora ou meio. Antes de, de continuar, eu só queria solicitar a todos, uh, tantos, tantos que estão aqui, perguntando quanto também as resposta, para a gente tentar ser um pouquinho mais sucinto, para todo mundo poder ser contemplado aqui, tá mais bom? Porque tempo, a gente tem a questão de tempo. tempo. Desculpa, Desculpa presidente. A próxima a perguntar é a Adriana da TVT. Bom dia, presidente. Bom dia a todo mundo aqui. Obrigado. É, eu sou do Criar Brasil, é uma organização não, governa... não governa... governamental aqui do Rio, uhum. né? A gente já está atuando há 30 anos e a gente faz a TVT do Rio, as matérias diárias da TVT do Rio. E além disso, né, temos vários outros projetos. A gente trabalha muito com comunicadores populares e estamos no... desenvolvendo o tema de segurança de jornalistas, discurso de ódio, desinformação. Temos alguns correspondentes. Pelo Brasil, né? Que a gente está fazendo esse trabalho. E aí minha, a minha pergunta vai nessa direção. É, a partir desse novo momento da Petrobras, né, como indutora do crescimento local, a volta da Petrobras, como é que a Petrobras é, vê os comunicadores populares dentro do projeto da empresa? É, muito bem, de novo. Você está levantando mais um contingente, são várias dimensões né, de análise, os grandes canais. Os comunicadores independentes, os, os, os analistas independentes, os debatedores, etc., e os comunicadores populares, esses falam justamente ao, ao público. né? Eu não gosto muito dessa linguagem muito técnica, que na política a gente acaba levando tudo para o lado, meio que o eleitor, o voto, etc., mas antes dele, assim, o cidadão, o cidadã. Como eu disse, nós, é, infelizmente, perdemos a, a, o contato direto do, do, do consumidor final brasileiro. Com a Petrobras como vendedora de um produto, uma coisa que passa, você passa uma latinha de lubrificante para alguém. Então você estava, na verdade, pegando um produto final seu e vendendo de fato com a sua marca, com toda carga de qualidade, etc., e tal, para alguém. Isso não é demérito, veja, eu também não quero suscitar aqui, como sempre quando a gente fala sobre isso, ah, mas a Vibra, a BR e tal. Não tem, não tem culpa quem comprou a princípio. A princípio, tem culpa quem vendeu. Eu acho errado. Quem vendeu, vendeu mal, vendeu errado, tirou o pé da empresa no, no, no chão. A gente hoje não tem paradigma, por exemplo, para o comportamento no mercado de distribuição e revenda do combustível. A gente estava fazendo política de preços internamente, né, reduzindo impacto, etc. e tal, e tudo. Mas a gente chega até o porta da refinaria. Depois da porta da refinaria, não temos mais absolutamente nenhum controle sobre o que acontece. E antes tínhamos, porque tinha uma cadeia que chegava até o final do. O que, que isso não rebate? Na questão da comunicação e nos comunicadores populares. É que só nos restou se comunicar com a sociedade brasileira por obrigação e prestação de contas de uma estatal com o seu público, que é muito maior do que os acionistas, é todo o povo brasileiro, através da comunicação institucional. Então, o comunicador popular vai ter essa importância, porque ele vai levar coisas muito complexas para pessoas é, com linguagem muito acessível. Né? Pessoas que estão, não é por desinformação, nem por serem mais é, pobres ou mais ricos, ou nada disso. Simplesmente as pessoas estão no seu dia a dia, elas não prestam atenção exatamente em todos os detalhes. É por isso que elas são tão fáceis de manipular via zap, via mensagens com, com pontos de exclamações é, enormes e, e coisas estriônicas, é, etc. As pessoas saem compartilhando sem nem ver que estava escrito na matéria como um todo, pega só a manchete e lê. As pessoas não tem, mais tempo, ou né? acham que não tem tempo, né? mas é, é, essas pessoas ajudam meio que a selecionar, meio que a filtrar, visualizar coisas que as pessoas às vezes não, não veem na pressa do dia a dia. E a gente precisa disso, a gente precisa de todas essas dimensões, mas a gente precisa dessa dimensão que chega no consumidor final ou, na verdade, no, a gente perdeu mas no, no popular, no, no, no cidadão e na cidadã. Que no final das contas está consumindo alguma coisa que a Petrobras ajudou a fazer. Nem que seja cultura, nem que seja é, esporte, é, mas de alguma forma a Petrobras está presente na vida de todo mundo, direto ou indiretamente. Qualquer caixa de fósforo que você compre num boteco mais longínquo, na, na mercearia mais antiga, mais distante, lá dos, do, do, do final da, da, da região amazônica, chegou lá através de algum frete, de algum combustível que foi a Petrobras que produziu. Então, na pior das hipóteses, o link é com o frete. Né? E, na melhor, você está totalmente conectado com a Petrobras todos os dias e não se dá conta. Então, essa é a mensagem que a gente quis passar, começar a passar com 70 anos e agora vai tentar disseminar, né, capilarizando o máximo possível. Os comandadores populares têm essa virtude né, de chegar no, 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 na capilarização máxima, né? que é o que a gente quer atingir. Obrigado, Adriana. Na mesma linha da pergunta da Adriana, nós temos uma pergunta que chegou online, da Duda Blumer, do site Opera Mundi. Ela diz assim: Bom dia, presidente Prates, obrigada por esse espaço. Gostaria de saber como a Petrobras planeja esse canal de comunicação com as mídias independentes e quais os meios necessários para realizar isso. Também gostaria de saber sobre as possibilidades de parcerias com países vizinhos, como Bolívia, Venezuela e Cuba, que têm necessidade de petróleo como essas parcerias entram no plano da Petrobras? Ok, duas perguntas bem diferentes, que eu acho que eu entendi que a segunda parte não tem a ver só com comunicação e sim com, com tudo. É, Duda, eu acho que eu respondi a primeira parte, assim, a gente está começando um trabalho, a gente precisa conhecer também melhor essas rotinas, as formas de cooperação, de projetos e tudo, porque cada um tem o seu. Na, na, digamos, na, na seara da mídia independente, digamos assim, tentando Chamar de alguma alcunha isso, mas a gente vai ter que descobrir uma alcunha até o final dessa reunião. Mas, enfim, a mídia independente, como se entende, a gente é, cada um trabalha de um jeito diferente, com a rotina diferente, cobrindo aspectos diferentes da nossa, da nossa vida aqui também. Nós, inclusive, temos a nossa mídia independente aqui dentro, nós temos influenciadores é, que tem que chegam a um contingente muito grande de não só de empregados e empregadas da Petrobras. Como de terceirizados e suas famílias. Então, um potencial aqui. Não sei se Pedrinho uma vez me deu um número. Quantos de alcance a gente tem? 6 milhões de pessoas. Mais ou menos isso. Só com gente que faz redes sociais internas nossas aqui, né? que conta a história na plataforma, a vida na plataforma. Etc. Será que isso tem interesse para a maioria das outras pessoas? Será que alguns canais. Que tem espaço podem mostrar isso também, podem ter essas pessoas repercutir o que eles fazem, porque eles ficam numa bolha. Aqui nessa gestão passada houve na CIF um isolamento completo da Petrobras. A ideia era que o indivíduo era o centro. Você precisava ver aqui os PowerPoints que a gente encontrou aqui de, de trabalho de comunicação interna. As pessoas eram induzidas a dizer assim: é você por você, o mérito é seu. Não tem esse negócio do, do coletivo, Petrobras. Isso aqui é um time, nosso time, é nós e é isso aí. Vamos... Então, então assim, uma coisa é, muito assustadora e que a gente está tentando. É, meio que suavizar e levar para uma nova era completamente diferente, voltar para aquilo que era a Petrobras antes, que era nós, a Petrobras, a Petrobras é importante, nós somos parte da Petrobras, nós temos orgulho de estar Petrobras, e não o cara está aqui para dizer, ah, eu sou a Petrobras, mas eu estou só aqui para dar um tempo, daqui a pouco eu estou numa coisa melhor e tal. Entendeu? A gente chegou a quase beirar isso aí. É, e, e outra coisa importante, é, Duda, nós não temos. É, a respeitabilidade, o reconhecimento de novas gerações. Eu, eu fico espantado porque eu tive que explicar para os meus filhos, que moram aqui no Rio, apesar de eu estar no Rio Grande do Norte todo esse tempo e tal, eles moram aqui, eu, eu tive que explicar para eles para onde é que eu estava indo, o que, que era Petrobras, assim, os caras, meninos de zona sua ali e tal, que não tinha ideia, assim, sabia, já ouvi dizer, mas a associação deles com a Petrobras era assim, preço do combustível, a gasolina, mais nada. Né, que dia... Para você dizer, falar de sempre numa escola pública do Rio, é, aqui talvez ninguém sabe o que é. O cara não almeja mais. Então, assim, nem como formação, capacitação, nada disso. Por isso que é importante esse trabalho. A gente vai fazer o trabalho, a gente não sabe exatamente como ainda. Estamos é, começando a organizar esse plano de comunicação institucional e e a partir do nosso plano estratégico novo também né? é mudando essa coisa inclusive de dentro para fora né? até dentro mesmo a gente tinha problemas é por isso que a gente está gramando um pouquinho mais mas a intenção é mudar é, Bolívia Venezuela e Cuba apesar de elas estarem no grupo politicamente semelhante, né e assim sempre até um pouco estigmatizado aí, porque a turma usa isso para dizer ah, os amigos do Lula os amigos da esquerda os amigos do Japão tal vão fazer só lá Chaves, etc., as viúvas Chaves, enfim, não é nada disso. É, é preciso separar as coisas. É, Bolívia é um país, vamos ser aqui, totalmente estratégico do ponto de vista empresarial. Não é agrada mercado, não é nada disso. Qualquer empresa, até do Estado Socialista qualquer, olharia para o dirigente da sua empresa estatal como uma pessoa que gere uma empresa. É uma empresa isso aqui. Então, quando eu olho como um olhar de empresa, para Bolívia, eu vejo um, pa um país com enormes reservas de gás decantadas no passado que, de repente, admite que não tem mais reservas, porque não fez mais exploração e reexploração so das suas próprias potencialidades, que elas continuam lá. Né? É, por alguma razão, eles, em algum momento, eles cometeram algum erro ou alguns erros, e nós voltamos as costas para eles. A gente simplesmente virou as costas para esse cara. Só que a gente tem um duto, um duto ligando, um canudo, literalmente para dentro da Bolívia, país de enormes decantadas reservas de gás natural, e do lado temos o mercado todo de São Paulo, do São Paulo ao Rio Grande do Sul, tudo ligado por esse canudo. Bom, não é possível que a gente não vá, pelo menos conversar com essas pessoas. E às vezes você ah, mas é Bolívia que é o um amiguinho. Não é amiguinho nem de amiguinho. Precisa conversar com esses caras, porque você tem uma infraestrutura que a gente pagou para existir, que está lá. E que é importante, e principalmente quando alguns vêm dizer que a industrialização do gás, que o gás vai ser o, a redenção da industrialização do Brasil, que eu acho que tem que ser um pouco comedido nesse processo também, porque nós temos um gás, mas temos um gás caro. Temos gás, temos gás, mas não dá para termoelétrica, industrialização, carro, é, é, fertilizante, petroquímica de gás. Para cinco coisas não dá. Por exemplo, termoelétrica, que o cara... Vai receber em dólar e muito dinheiro quando liga, tem que estar direcionado para a GNL. Se vira para comprar a GNL. Libera o gás nacional e o gás mais barato para industrialização. Aí, se você começar a comandar esse processo, que não é a Petrobras que comanda, você começa a querer fazer uma distinção. Mas, enfim, Bolívia é isso. Venezuela é outra análise. Venezuela é um país, é, membro da OPEP, fundador da OPEP, grande exportador, maior detentor de reservas de petróleo. Do mundo, mais do que a Arábia Saudita, contando um óleo pesadíssimo, muito difícil de produzir, ali do Orinoco, e que nós precisamos olhar e dizer assim: esquece quem é governante. Olha e diz: caramba, eu tenho do meu lado o país da maior reserva de petróleo do mundo nos estertores da era do petróleo. O que, que eu faço com isso? E mais, este país. Teve uma, sofreu uma decadência gigantesca no seu setor de petróleo, a ponto de hoje o Lago Maracaibo estar tá em estado decrépito lá, com óleo vazando, espio, as instalações todas decrépitas, enfim. Então, esse país, humanitariamente, é, do ponto de vista do setor de petróleo, de caracterizar a descarbonização, de caracterizar operações mais responsáveis, etc., precisa, clama por ajuda imediata. E não é ajuda. É, a ajuda desinteressada, porque o cara é amigo da, ou não é amigo, porque o regime é afim ou não é afim, é porque é necessário. E lá, por exemplo, tem a Chevron, empresa americana, tá lá tirando petróleo. Ah, porque tem um perdão, porque tem que ter uma dívida, porque está pagando a dívida, não importa qual é o pretexto que o americano é, criou lá, mas os caras estão lá tirando óleo. E a gente é bobeira aqui, não, porque é o Chaves, porque é o Maduro, porque é o Lula, porque era é o Bolsonaro. Ora! É claramente um cenário, vizinho, país vizinho importante para nós estarmos investindo. Como vamos fazer? Estou anunciando alguma coisa? Não, não estou anunciando. Estou dizendo que nós estamos analisando como perspectiva de país produtor de petróleo importante. Já Cuba é outra coisa completamente diferente. Cuba nem produz petróleo, nem necessariamente não é grandioso nisso. Tem oportunidades, eventualmente, de ser ajudada no ponto de vista de energias renováveis. Há possibilidade também, no caso do Refino, deles ganhar um pouco mais de autonomia. Em função de terem refino próprio, porque é mais fácil você comprar óleo do que produto derivado, eles têm uma carência enorme de produto derivado, e são um país importante do ponto de vista do mercado caribenho em geral, para você ter base e ter proximidade com esse país. A Petrobras vai ser um importante na América Latina de novo? Vai. Ao longo de um ano? Não. Ao longo de dois, três, quatro, cinco, dez anos? Sim. Nossa marca é respeitada lá. Nós temos duas franquias que são exemplos disso, no Paraguai e no Chile. Onde os postos de gasolina com a bandeira Petrobras vendem muito mais do que os outros, com as outras marcas. E a gente vai aproveitar isso e vai pensar como fazer isso para construir mais relações com os países latino-americanos. De todos os matizes, evidentemente. Vendo eles como realmente oportunidades para a presença do Brasil. O próximo a perguntar é o Luiz Nassif, do Jornal de IGN. Aí. Pode soltar isso aí. Tá ligado? Tá ligado, não. Está ligado, Aperta. não. Só apertar uma vez. Aí. Deveria ligar. Não ligou, não. Pronto, tá, vem outro. Vamos só trocar aqui. Agora sim. Alô, alô. Ah. Não, só, só, só lembrando que. Quando veio a Lava Jato, a Petrobras teve que se desfazer, obrigado, obrigado pela Lava Jato, de ativos dela na América Latina, China, e quem adquiriu foi a Trafigura, talvez a empresa responsável pela maior corrupção dentro da Petrobras, que foi poupada pela Lava Jato. Só para lembrar aqui como a geopolítica da Lava Jato. É, eu só queria lembrar também, quando a Petrobras fez 25 anos. Eu vim fazer estava com o começo de carreira e vim fazer uma reportagem aqui no Rio de Janeiro. Foi minha reportagem inesquecível que eu peguei todas as figuras históricas aqui do Rio. É, e duas coisas me chamaram a atenção: primeiro, que a grande campanha da Petrobras foi feita pela imprensa na Nica da época, pela imprensa alternativa, Jornal de Debates de Matos Pimenta e Gondim da Fonseca. E o Brasil e um, um outro grande avanço foi a parceria com a Academia aqui na, no Rio de Janeiro. Uma figura central, pouco conhecida, é Fernando Luiz Lobo Carneiro, professor emérito do COP, que ele convenceu o Maurício Jopert da, da UDN e, para sobreviver, a Petrobras teria que ter monopólio. O Getúlio não tinha previsto monopólio, tinha previsto só uma... E o Maurício Jopert convenceu o Bilac Pinto e, naquele período, nós tínhamos uma direita e uma esquerda com um projeto de país e o Bilac Pinto apresentou a proposta do monopólio. Mas a minha pergunta é a seguinte: nós temos hoje. Um, toda a lógica da Petrobras, além da industrialização, além de todo esse papel fundamental, era oferecer um, um estratégico a preço barato. Esse preço barato consistia em você mesclar o preço interno de produção com o preço internacional. Depois veio esse preço de paridade e criou-se um mercado aqui confuso. É, inclusive vítima de um golpe do CAD, Conselho Administrativo de Direito Econômico, onde disse que a Petrobras teria que vender refinarias para criar a competição, sendo que cada refinaria é um monopólio no seu lugar. É, sem é, se mudar totalmente o preço de paridade, não adianta, o petróleo vai ter que continuar, a gasolina, que os derivados vão ter que continuar a ser mais caros do que sendo um preço estratégico. Mudando o preço de, de paridade inviabiliza o pessoal que entrou aí no rastro aí da, dessa flexibilização. Como resolver esse, esse pepino, presidente? Nacife, é, é, tenta, re, tentar resolver esse pepino é o que nós estamos fazendo exatamente agora. Veja bem, é, vou, vou tentar colocar assim: claro que isso vai ser uma coisa super superficial, quase, quase infantil, mas é o seguinte. Aqueles que advogam que nós somos uma empresa de mercado e que tem que estar sujeita à paridade da importação, porque, é como se fosse um mercado só, a né, commodity fosse igual, viajam completamente, porque, na verdade, você, se, se fosse assim, os preços dos países da Europa, mesmo na Europa ali, seriam todos iguais. Todos teriam paridade de importação, porque todos importam produto. O Japão estaria totalmente sujeito à paridade de importação e, provavelmente, está. Porque realmente importa quase tudo, praticamente tudo. Não tem um posto de petróleo lá, que aliás parece que tem um lá que custa, sei lá quanto, cento e tantos dólares para produzir, e deixam lá só com um simbolismo, né? Que tem um posto de petróleo lá, mas não faz nem diferença. Então, esse é um mundo, nem tanto um lado nem tanto outro. Esse é o lado que diz: olha, todos estamos sujeitos a uma commodity internacional, como se fosse uma soja, alguma coisa desse jeito e tem um mercado que define, o preço é aquele ali, acabou e todo mundo está sujeito àquilo ali, todo mundo paga isso. E nós embarcamos nessa furada pela primeira vez na história do Brasil, nem o governo militar fez isso, né? A gente lembra, os mais antigos como eu, lembra do Cid Moreira lá dizendo, olha, a partir da meia-noite vai o reajuste da gasolina, e todo mundo correr para posto de gasolina, que era oito horas da noite, né? Então, dali até meia-noite dava para pegar o preço velho ainda, né? E os caras parecem que faziam de sacanagem, né? Por que, que tem que se agitar meia-noite? <laughs> Fazia aquele um negócio solene, né? O cara ia para coitado coitada da fila chover, às vezes botar um fusquinha lá empurrando para encher o tanque. É, então, assim, nunca a gente teve, nunca na história do petróleo brasileiro, a gente teve preço de paridade de importação, mesmo quando era importador de 100%. Antes da Petrobras, a Shell, por exemplo, tem mais anos de Brasil do que a Petrobras existe. Estava lá já vendendo, Exxon já vendia e tal, enfim. Quando fizeram essa experiência, o que, que deu imediatamente depois? E depois o Temer alegou como sendo a causa do, do debacle do governo dele: a greve dos caminhoneiros. Lembra? Ora, a greve dos caminhoneiros não foram os caminhoneiros que resolveram acabar com o governo Temer. Foi o próprio Temer, com o preto parente, que deram o tiro no pé de fazer o PPI e provocaram a greve dos caminhoneiros. Portanto, quem deu o tiro no pé do próprio governo foi ele. Né? É, e essa é a análise que a história vai fazer, certamente, né? no, com o distanciamento devido. É, o outro cenário é o que eu às vezes vejo, e às vezes sou até vítima dessa de uma espécie de crítica, ataque, tá? como eu quero chamar, assim: não, mas vocês vão estar praticando o preço do barril mais um tantinho assim, vocês ganharam um dinheiro, acabou e era é isso aí, e artificializa sai, sai da referência internacional. Se o preço subir ou descer, tanto faz. É isso aí, a gente vai ter lá no nosso preço que a gente produz o nosso próprio petróleo para isso. Isso é outra abstração, porque com isso aconteceu o que está acontecendo, por exemplo, com Bolívia e Venezuela. São países que têm os preços completamente desgarrados. Lá na Bolívia, por exemplo, existe uma obrigação de vender o gás produzido. Todos os concessionários de petróleo e gás é, vendem a parte boliviana do gás, tem um tanto lá que é reservado, por um, uma coisa que é um preço fixo lá. Não sei se é um dólar, um real por um milhão de BTU. Tem que ser aquilo ali supostamente para estimular a indústria local e tal. O raciocínio é bom, mas não deu certo. Não dá certo. E nunca deu em país lugar nenhum. Isolar-se do mundo e dizer, olha, o gás é meu, aqui vai custar um real, e aí todas as fábricas de boneca, de brinquedo, de plástico, de tupperware, de não sei o quê, vão se instalar aqui na Bolívia, porque eu vou ter o gás mais barato porque não é só isso que conta. Então, essa experiência é ruim, é errada, é infantil realmente. Ela não é Consolidada, em lugar nenhum o mundo deu certo. Isolar-se completamente do preço internacional significa isolar-se também completamente de todo tipo de captação financeira, inclusive nos seus. Você ah, mas o, a Petrobras, o cara pode ser mais ingênuo ainda e dizer, não, a Petrobras não precisa do dinheiro dos outros. Não precisa captar dinheiro em lugar nenhum. Ela tem o seu próprio dinheiro, porque ela lucra com o pré-sal, ela vai lucrar com isso. Ora, mas se você está assumindo o mesmo lucro que tem hoje, você não pode comparar isso com o cenário onde você tem. Um custo plus alguma coisa, porque não vai ser o mesmo lucro, já não vai ser mesmo o mesmo dinheiro que vai entrar. Então você tem que atuar nos dois lados. Se você quer um preço é, fixo de diesel para a sociedade, né, no, no, no modelo completamente radical do outro lado, você tem que admitir que ali você vai ter muito menos recurso do que hoje você tem. Então, são, são duas coisas que funcionam como uma, uma gangorra, né? Você tira daqui e tira de lá. Né? então essa é uma é uma, uma, um cenário que a meu ver me parece um pouco irreal qual é o, a virtude da coisa aqui então, é a maior parte das estatais hoje pratica inclusive as estatais árabes que eram consideradas atrasadas tecnologicamente tudo isso que não estavam fazendo transição e hoje são grandes líderes inclusive potenciais parceiros nossos para transição energética para investimento conjunto etc e tal mas principalmente outras como a estatal norueguesa a Statoil que hoje é Equinor Petronas, que é outra que evoluiu bastante, a Malásia e tantas outras, elas entraram numa coisa que é o seguinte: a virtude está no, no meio dessa, dessas duas jornadas. Nem tanto eu pratico PPI, porque não preciso, nem tanto eu também faço um, um preço tão artificial que me tire do, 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 da circulação mundial do, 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 dos próprios fornecedores que precisam de financiamentos também. Porque quando você se acha autossuficiente no seu próprio recurso, eu furo com o meu dinheiro, quando você for chamar. É, licitações, fornecedores, todos eles estão num mercado que é global e inevitável. Se o mundo, de uma hora para outra, se tornasse socialista ou comunista, era outra coisa. Eu até saudaria muito isso. Tem muitas, é, muitas tendências, agora vai dar polêmica, tendências comunistas. Mas, mas é a tendência, cara. É o é isfo. É você quer um mundo melhor, quer um mundo onde o bem comum, as coisas têm, um, a propriedade tem menos importância do que o coletivo, etc. Todo, todo mundo quer mas não é exatamente o que acontece hoje. Então, quando você administra uma situação como essa hoje, você tem que equilibrar essas duas coisas. Como é que é que nós equilibramos? Para fechar, que ela está com a mão aqui nervosa. Então, é o seguinte, o que, é que o presidente Lula fez que eu reputei genial, quando a gente explicou isso várias vezes ali, a gente debatendo o programa de governo, dois ou três dias que o nosso mestre mercadante nos colocou lá numa sala para falar, ó, capítulo energia, vamos discutir o que, é que vai ser e tal, lá em julho, agosto do ano passado. É, nós discutimos isso. Não, nem tanto ao mar, nem tanto a terra, nós precisamos estar aqui no meio. Nós precisamos usar a autossuficiência a nosso favor, precisamos usar a capacidade de refino que a gente tem a nosso favor. Portanto, são fatores brasileiros que não estão mais no preço do combustível, que nos permitiriam ter muito menos do que uma centena de reajustes ao longo do ano. Parênteses, no ano que o Pedro Parente colocou o PPI. Foram 118 ajustes no preço para cima e para baixo. A gente ficou sujeito completamente à volatilidade internacional, mais até do que o americano, que já está acostumado historicamente a mexer lá no preço da bomba todos os dias, de acordo com qualquer um movimento internacional que aconteça. Eles estão acostumados com isso, nós não. Pois a gente teve mais variações do que eles ao longo do, do ano da instituição do PPI. E pior, pasme, no ano do PPI, que era para ficar no PPI, esses ajustes todos eram para ficar no PPI, teoricamente. Na média, nós praticamos naquele ano, 2017, mais do que o PPI. Ou seja, ele passou do PPI, a média anual. Então, não serviu para nada. Serviu para fazer uma greve, acabar com o processo todo. Enfim, como foi um tiro do pé deles, para mim, tanto faz. Mas, enfim, aconteceu crises por conta de uma tentativa radical de um lado e de outro. Aconteceria certamente se a gente fosse exatamente para o outro lado. Imediatamente desfinanciaria todo, tudo que está sendo feito hoje. Campos de petróleo gigantes, tecnologia submarina, é, a própria transição energética, você não teria condição de financiar, porque nós, gostemos ou não, estamos inseridos no mundo, e o mundo tem um mundo financeiro. A gente pode transitar nele com mais cuidado, com mais parcimônia, depender menos dele, e trazer os fatores nacionais. Por isso que eu chamo essa, essa expressão genial abrasileirar os preços. Foi o um resumo final da reunião. Quando acabou a reunião, o presidente Lula disse: Olha, tudo que vocês estão falando aí, esse monte de coisa técnica aí, se resume numa coisa. Posso falar isso? O que, presidente? A Abrasileirar os preços. Pronto, matou o assunto. Que é exatamente trazer fatores nacionais, o fator de produzir aqui, para dentro do preço brasileiro, do preço do mercado brasileiro. E para quem é de mercado, a gente usa a expressão que é correta e agrada a todo mundo. Hoje o Brasil pratica preço de mercado brasileiro. Antes estava praticando preço de mercado internacional. Essa é a diferença. E estava ajudando os traders que você mencionou. Vários traders. Nós tínhamos 70 e pouco por cento aí de capacidade de refinaria é, atuando. Hoje nós estamos com um recorde de 97 por cento fator de utilização das refinarias. 97 bateu esses dias. Se não me engano, há dois dias atrás. Recorde absoluto. De utilização das refinarias. Isso é aproveitar o nosso parque de refino a favor do Brasil. A próxima pergunta é do Pedro Zambarda, do Diário do Centro do Mundo. Presidente, bom dia. É... Queria fazer uma pergunta que acho que está meio que a bola quicando na mesa. A gente tem que perguntar quando você fala de é brasileiro é o mito do, dos preços. né? Guerra da Ucrânia e agora esse conflito em Gaza. Cerca de mil mortos e a pressão, sobretudo do mercado de gás europeu. Como é que a Petrobras está é, prevendo as próximas ações? A gente vê que há uma necessidade de, de rever essa questão do PPI, mas existem essas pressões internacionais. Uma segunda pergunta, e dentro dessa pergunta, eu pergunto como é que fica a questão da Foz do Amazonas, que tem alguns embates com o Ibama. É, a gente vê, sobretudo nas peças publicitárias que vocês veiculam dos 70 anos, uma atenção especial para a energia sustentável, é, mas tem esse conflito realmente da, da base energética de, de petróleo versus outras fontes energéticas. Eu queria entender qual é o plano de vocês. É, tem uma pergunta aqui a respeito de uma refinaria que eu trago, o Carlito Neto me passou aqui do da recompra da refinaria de Mataribe, na Bahia. A antiga refinaria Landulfo Alves, Sim, comprada é pelo fundo Bahia. Mundala. Sim. Mumbadala. Mumbadala, desculpa. Que tem questionado a nova política de preços das Petrobras. Se existe algum diálogo para essa recompra, ele faz essa pergunta. A última que eu faço é o seguinte, é, presidente, o... eu acompanho o mercado Acaba de inovação. Reclamando ali, que você tá, tá eu vou rapidinho, outra. vou fechar, vou fechar, vou fechar. <laughs> eu acompanho o mercado de inovação e a Petrobras sempre apoiou. É, eventos de, de games e, e desenvolvimento de novas tecnologias para simuladores corporativos. Eu queria saber se isso vai ser retomado, porque eu, eu vi também uma diminuição nesse campo. Vai para caramba, deixa eu começar pela última e, e vou tentar isso. fazer tudo num tempo só. É, vai porque tem a ver com essa aproximação, lembra que eu falei que a geração, as gerações atuais sequer reconhecem o que é a Petrobras, a importância dela, tudo isso. Então a gente vai é, incluir nesse nosso Processo aí de dialogar. repaginar isso, não só dialogar, como apoiar e estar presente nas campos Parte da Vida, nessas né? é, feiras é, que são importantíssimas, esses encontros que a gente. Eu tive uma vez, como, como secretário, não, já como senador no Rio Grande do Norte, teve uma que foi em Natal, eu não entendi nada, cara. Eu me sentia assim, um negócio. O que, que esse Vamos moleque está fazendo? O que, que é isso, cara? Aí eu, assim, tipo, essa sensação é a mesma que eles devem ter quando. É, olha a gente fazendo essas coisas de velho que a gente faz, né? Porra, fazendo petróleo lá numa plataforma, desenvolvendo água profunda. O que, que é isso, né? Estão fazendo o quê? Então, assim, a gente tem que aproximar esses, esses pontos, né? Porque são muito distantes hoje, é, cada vez mais distantes, né? É, Relan, a gente é, não pode falar muitos detalhes, a gente está, claro, como eu disse, faz parte do processo é, ver todas essas, é, essas desmobilizações privatizações que foram feitas aí de qualquer jeito, foram feitas com o intuito de vender mesmo, né, quer dizer, que o intuito, a ordem era venda, deu um jeito de vender, o sucesso aqui era comemorado em venda de ativo, quando, quando se comemorava coisa aqui, então é, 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 a gente percebe isso que a gente tem aí acesso aos, aos, aos registros e tal disso aí, então assim, é, acabou isso, quer dizer, por que vender? Vender a troco de quê? Como? Em que ordem? Por que foi vendida a Relan no meio do nada, assim? É, porque foram ofertadas, como o NACIF colocou, é, houve uma denúncia microscópica de, de, de suposto dumping, né, um navio de produto importado ficou encostado mais dias do que deveria. É, e aí alegou que a Petrobras baixou o preço circunstancialmente naquele mercado para deixar aquilo acontecer. E aí começou toda uma construção, né, bem antiga já, de acusação de monopólio do refino. Ora, o monopólio do refino está na Constituição. Mas não era esse monopólio que eles diziam. Não, o monopólio é que, como ela é a única a atuar nesse mercado, ela faz o preço, o que é completamente falso. Primeiro, pelo monopólio, quando você define monopólio, você tem que dizer qual é o produto e qual é o mercado. Em que mercado você é monopólio e que produto você monopoliza a venda ali. Não, pode, não tem monopólio do refino, né? O refino é global, é universal. As importações estão autorizadas. Uma mera canetada da ANP autoriza qualquer um de nós aqui, claro, com a estrutura, com a habilitação devida, a ser um importador de combustível. Então, na verdade, a Petrobras está, está concorrendo hoje com todas as refinarias do mundo. É ou não é verdade? O universo inteiro está concorrendo com a Petrobras. Né? Ou se ela faz um preço melhor, se ela consegue ter um preço melhor, porque tem a refinaria aqui, aí não é demérito dela. O que acontecia com o PPI é que você impunha ao mercado brasileiro o preço do importador mais ineficiente do mercado. Era, era a ele que você premiava, e não a quem era eficiente. Então, até do ponto de vista de quem pensa em mercado, em teoria econômica, né, é totalmente contraditório. E aí, quando o CAD impôs a Petrobras, que na verdade essa imposição nunca houve, porque nunca houve uma canetada do CAD dizendo venda a refinarias, foi a Petrobras que foi lá. Acusada de uma situação específica, e disse assim: Olha, para você não me encher mais o saco, toma aqui oito refinarias que eu vou botar à venda. Sacrificou oito refinarias no altar do CAD. Eu disse várias vezes no Senado, inclusive na, na, na época, com a, a, a recondução dos mandatos dos dirigentes dos do CAD, disse a eles: não, não vou votar porque vocês fizeram isso, enfim. E a gente tem até uma relação hoje, institucionalmente, a gente se relaciona e temos falado com o CAD. E temos procurado essa solução para desfazer esse erro que, na verdade, todos cometeram na época, induzidos ou não por um governo, mas, de qualquer forma, isso foi completamente equivocado. Então, em relação a essas refinarias, a gente vai fazer isso. E, obviamente, de novo, eu, não se pode penalizar quem comprou, né? a não ser que, se fosse provado, aí seria uma outra instância. Pois é, a não ser que fosse provado que é um processo, além de legal, que tivesse havido algum tipo de favorecimento, mas isso é uma outra instância. Eu prefiro analisar a primeira instância, que é por que vendeu, como vendeu e como é que a gente recupera algumas delas, se não todas, pelo menos as que realmente fazem diferença. Lembrando, mais uma vez, que as refinarias brasileiras foram construídas com uma ótica de cooperação e não de competição. E que um grande, o grande erro de toda essa. Palácio que se vendeu, tentou vender para as pessoas, era de que essas refinarias ficariam competidoras entre si, o que é completamente impossível você imaginar a refinaria de canoas competindo com a Reneste lá em Mossoró. A razão não era essa. Né? As refinarias têm áreas de atuação, áreas de influência, como é chamado, onde elas são o melhor preço para aquele consumidor. O outro vai entrar para complementar e o mix disso vai se transformar num preço daquele mercado local. Se houvesse uma acusação pontual de monopólio ou de dominância econômica em uma dessas áreas de influência, em um determinado produto, aí sim abriria um processo, todo um processo dentro do Cade, que demora tempo para ser investigado. Não teve nada disso, não teve absolutamente nada disso. O Petrobras foi lá e voluntariou. É, energias renováveis e, e, e transição. E muito, muito resumo aqui, o que a gente está fazendo? A gente está pensando muito pragmaticamente sobre energia, sobre transição energética. A gente é o melhor, a melhor empresa de exploração e produção no mar, offshore. Ora, portanto, o que tem offshore para fazer de grande porte, com grande requerimento tecnológico, inovador e que o Brasil tem grande potencial? Energia offshore, eólica ou outras quaisquer. Eu tive a, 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 a satisfação de apresentar o projeto de lei. Que regula a energia offshore no Brasil. Portanto, blocos, licitações, bônus, pagamentos aos Estados, municípios, União, etc., está tudo lá nessa lei. Essa lei está lá com o deputado Zé Vitor agora para ser relatado, já foi aprovada no Senado, com a relatoria do senador aqui do Rio de Janeiro, Portinho, fez uma relatoria muito boa, mesmo sendo o cara, ele governista e oposição, etc., mas passamos bem e fomos laureados ali com a unanimidade das votações do Senado. Deixei lá também um marco regulatório do hidrogênio. Deixei lá também o marco regulatório do CCUS CCS, que é captura de carbono, reinjeção, armazenamento de carbono de CO2. Todos esses três projetos de lei, que eu considero assim uma espécie de pacote verde, foram deixados lá e estão tramitando. Cada um tem um relator, tem uma tramitação lá, enfim, cada um é. Na Petrobras, uma vez estando aqui, eu consegui é, tentando fazer também o mesmo paralelo: exploração e produção, energia eólica offshore. Por quê? Nós somos offshore company. É, gás natural, hidrogênio, mesma infraestrutura, mesmo órgão regulador, inclusive na própria lei que deixei lá, é, manda isso. E é, na, no, no refino, coprocessamento, óleo vegetal dentro das próprias refinarias, produzindo óleo com conteúdo renovável. CCUS, CCS é muito parecido com exploração e produção também. Na verdade, é reinjetar o carbono em reservatórios vazios, é quase que um filme ao contrário. Da produção de petróleo. né? geólogos, o geofísico, né? todas as habilidades que a Petrobras já tem. Então, a gente está indo por caminhos que é, é, têm um certo paralelismo técnico, tecnológico, permite que a gente entre em campo imediatamente. As pessoas que a gente tem aqui já estão habilitadas para essas áreas novas, porque a similaridade é muito grande. Depois, a gente vai procurar outros horizontes. Então, eventualmente, você pode desenvolver, e o SEMPS tem pesquisas nessa área, armazenamento de energia, baterias, outras coisas. Mineração crítica, podemos ir para essas outras coisas, mas isso é mais adiante. A gente primeiro vai fazer, é, nossos primeiros passos de transição vão ser em áreas muito paralelas, muito semelhantes. É, a Ibama e Ford do Amazonas. É, a gente continua no processo. Lá existem 16 pedidos de licença para toda a margem equatorial, que se estende de Fernando Noronha até o Amapá. Nós pedimos isso no ano passado, foi pedido. Né, ao longo do processo exploratório da Petrobras, não tem nada a ver com o governo, não. Os próprios a evolução natural da exploração e produção brasileira levou a esses pedidos de licença, e o Ibama começou agora a licenciar. Então, deu as primeiras licenças numa área que ele considerou menos polêmica e mais simples de licenciar, que é a área Potiguar. A bacia Potiguar tem vários postos já, tem produção no mar, tem estrutura de escoamento, tem tudo mais ou menos organizado lá. Tiramos nota 10 praticamente na APO, que é a avaliação pré-operacional, que são um simuladão. De vazamento, fizemos lá com mais de mil pessoas envolvidas, uma série de embarcações, helicóptero, drone, um negócio espetacular. Para quem é interessar também, a gente tem as imagens disso, é muito legal de mostrar e a gente quer mostrar, porque a gente quer mostrar e provar para todo mundo, não só para o Ibama, que a Petrobras é a empresa mais qualificada, mais habilitada e mais responsável para conduzir as atividades na Foz do Amazonas e no Paramaneão, que são as duas bacias isso é, o, isso é o nome da bacia não é a Foz do Amazonas. Como todos já sabem, é 580 quilômetros mar adentro em relação à foz do Amazonas, ela mesma. Mas a bacia é, geológica, no mapa geológico nacional, tem esse nome. A gente está convencionando chamar esse setor de amapá águas profundas, para justamente caracterizar essa distância da foz do Amazonas. Mas, independentemente do nome, é uma perfuração importantíssima, porque é a primeira vez que vai se perfurar nessa, nesse horizonte. Né? Há vários postos já perfurados, para você ver como era. Antes tinha licenciamento, lá na região do Mangue, lá próximo da Foz mesmo, tem vários, tem pelo menos 30 poços furados lá já. Não encontraram petróleo. Lá em Águas Profundas, potencial muito bom, muito importante. A gente precisa saber se tem óleo. Aí será uma outra decisão do Estado brasileiro se quer produzir ou não quer. Mas nós temos que fazer a nossa obrigação com a ANP, que é fazer esse furo lá. E estamos no processo de licenciamento. Não houve não, como diria o Brizola, um não rotundo. Houve uma colocação e novas exigências, que também eram compreensíveis a partir do momento que a gente sabe que a ministra Marina assumiu, pegou o embama todo sucateado, todo distorcido, e ela tinha o direito, e nós aguardamos e temos o respeito por isso, aguardamos a transformação interna e as novas exigências que os novos técnicos, ou mesmo outros lá da casa, que assumindo novas posições, tinham o direito de colocar suas novas, é, suas novas exigências para esse licenciamento. Por isso que esse processo está correndo dessa forma, Mas não existe conflito, não existe nada disso, isso é uma coisa totalmente fabricada, a gente conversa com a ministra Marina, com o Ibama é, as nossas equipes se falam todos os tempos tem licenças todos os dias sendo emitidas aqui, aos borbotões na Bacia de Campos, Bacia de Santos, renovação operação pequena, operação grande a relação do Ibama com a Petrobras é quase que uma, uma constante todos os dias tem diálogo, não tem porquê estar tá em pé de guerra, coisa nenhuma é, pessoal, é só voltando a lembrar a importância da objetividade nas perguntas. Isso é para mim, tá? É pode dif... ser só, pode não, perguntar. Não, eu estou falando das perguntas. Pode perguntar, Isso perguntar, é para mim, desculpa. É para mim. Não, não sempre desculpa, não. Eu, não sei, eu, desculpa, eu não. sei que é difícil, é eu sei que é difícil, mas é para a gente tentar <laughs> contemplar todo mundo. Assim o Jean paul consegue ser mais sucinto nas respostas. Claro, claro, claro. A próxima a perguntar é a Cláudia de Antunes, do Suma Uma. vai, vamos, tá, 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 tá sim, de qualquer forma, deixa eu só tranquilizar vocês, essa, essa coisa aqui é toda cheia de, tá vendo esse negócio aí, todo mundo ouve todo mundo, mesmo que você não fale no microfone, é o, o transmite, dá para ouvir. sobre a questão da transição energética é, o próprio presidente Lula né, no, na mensagem dele no aniversário da Petrobras disse que quer que a Petrobras esteja muito mais envolvida na transição energética né uhum. é, mas eu queria falar no cenário do fim da era do petróleo mesmo no cenário de neutralidade da Agência Internacional de Energia, a previsão deles é que para o mundo atingir a neutralidade de carbono em 2050, a produção de petróleo tem que cair de 100 milhões de barris para 24 milhões de barris do mundo em 2050. Ao mesmo tempo, a EPE e o SEBRE fizeram um cenário brasileiro, que foi divulgado em fevereiro desse ano. Nesse cenário, a participação do petróleo na na matriz brasileira, ela cai de 35% hoje para entre 5% e 15%. Os planos da Petrobras, não só da Petrobras, mas do Brasil, das outras petroleiras que estão é de aumentar a produção. Hoje, um terço da produção brasileira já é exportada. Então, a minha pergunta é como... É, para lidar com essa equação, então... Supostamente a gente tem que atingir essa neutralidade, senão o mundo vai acabar, né como a gente já está vendo aí. É, de ter uma demanda muito menor, global, de 24 milhões de barris, é, a Petrobras aumentando a produção, o Brasil precisando menos. Então, qual é o plano? É vender para o mercado externo como? É, e, é, e se isso indica, então, que esse plano de de transição da Petrobras teria que ser muito mais rápido que o horizonte, na verdade, é menor do que 50 ou 60 anos. Ele é de 25, 30 anos. Ah, é tá. Primeira coisa, eu, eu, eu assim, estou nesse setor de energia em geral desde que eu me conheço por, formado na universidade. Eu nunca fiz outra coisa... Estou dizendo isso assim para não parecer que é uma, uma coisa de... Quem não me conhece só pode conhecer. Ah, era é um senador, é uma pessoa lá do Rio do Norte, do, do Rio, enfim, que está dando pitaco. Não, não estou dando pitaco, não. Eu estudei isso muito, tenho mestrado em energia tal, enfim. O que eu vou te dizer, assim, eu realmente tenho muita dificuldade de acreditar que essa transição se dê completamente nesse nível, com essa rapidez, em 2030, 2040. Assim, 30, 30 anos. É... E tendo em vista o cenário mais realmente mais provável, não o wishful thinking de um e outro, né, principalmente da, da Agência Internacional de Energia, que já voltou atrás, inclusive, que já teve um diagnóstico mais radical do que esse, onde ela dizia é, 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 mas ela chegou a afirmar, por exemplo, que se não furasse mais nenhum poço, etc., depois voltou atrás e disse: não, as áreas exploratórias já concedidas são importantes para manter e tal. Então, assim, essa coisa vai e vem, da mesma forma que na Europa também toda essa questão do cenário de gás foi e voltou. Então, assim, eu, eu, eu prefiro errar por mais. Eu prefiro que a gente se acostume com a ideia de que a gente vai conviver com o petróleo um pouco mais de tempo e uma década em termos de eras econômicas é muito pouco mesmo assim e é, não porque eu queira não porque a gente diga não a Petrobras vende petróleo então ela claro vai se aliar com aqueles que não querem que o petróleo termine e vai dizer que tudo mais é negação daqui a pouco está negando o aquecimento global não não é isso absolutamente é, a gente quer trabalhar justamente para ser quando eu dizia que e algumas empresas têm afirmado isso principalmente dos as, as, países árabes que essas sim têm razão para dizer isso, mas investem também em transição energética e mostram isso, é, dizer assim: que a gente vai produzir a última molécula de petróleo ou de gás que a humanidade vai. Claro que isso é figurativo, né? até porque, como já dizia o Yamania lá atrás, a era do petróleo não acaba por falta de petróleo, mas nós vamos ser, com certeza, vamos produzir cada vez mais do petróleo que a humanidade vai consumir. E isso é bom para a humanidade. Sabe por quê? Cláudia, porque a Petrobras é uma das que produz o petróleo mais descarbonizado na sua cadeia produtiva do mundo. Então, se a gente não produzir, outros vão produzir com muito mais emissão de carbono, com muito mais dano. Então, a gente tem um pouco esse fardo. E esse fardo também, por outro lado, é o que vai nos levar a fazer a transição energética mais rápido, porque se a gente estiver provendo o petróleo mais descarbonizado, mais responsavelmente, de forma é, mais inteligente, eficiente, é, com é, reinjeção de CO2. Nós temos aqui uma, uma tecnologia, só para fazer um parênteses, um, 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 ressaltar uma coisa importante, nós temos aqui uma patente chamada RICEP, do, do SEMPS. O RICEP é, uma, é a habilidade de reinjetar CO2 quando você produz o óleo do pré-sal e o gás do pré-sal, o CO2 que sai, nem vai à plataforma mais. Hoje ele já é rejeitado da plataforma, ele é rejeitado lá. Nada sai. O maior programa de injeção de CO2 do mundo é o da Petrobras. Chega a 22% do CO2 rejetado no mundo, o programa da Petrobras. Ah, mas é na produção, vocês iam produzir de todo jeito. Sim, mas é de todo jeito é carbono evitado, porque aquele óleo vem para o mercado em algum momento, inexoravelmente. Então, pois bem, a gente, o RICEP, ele vai rejeitar do do fundo do mar, não vai subir nem para a plataforma mais, não vai mais percorrer os dois quilômetros de linha, dois quilômetros de, de lâmina d'água, às vezes mais, do, do fundo do mar até em cima. Vai reinjetar de lá automaticamente. Então, o petróleo vai sair, vai como se cortasse, entrasse o petróleo, entrasse o gás e o, o CO2 fosse diretamente injetado. Estou fechando esse parênteses aqui para dizer o seguinte, nós somos, nós, Petrobras, a empresa mais habilitada e mais eficiente em produção de petróleo descarbonizadamente do mundo. E a gente quer ter esse título e a gente, por isso, talvez venha a produzir, pelo menos nos primeiros anos, agora para frente, até 2030, chegar no pico aí nosso, mais petróleo. A gente vai precisar continuar essa curva de crescimento, claro, suavemente, responsavelmente, até um determinado momento onde a gente vai ter o nosso pico, e a gente está discutindo. Picoil agora, aqui na Petrobras, qual será o nosso pico? Para depois dizer assim: a partir de aqui, renováveis já entram no nosso portfólio de tal forma que a gente sobrevive com menos petróleo e mais renovável. Você vê que o desafio aqui é muito maior do que a transição energética em qualquer empresa comum que troca. Eu sempre dou esse exemplo: uma empresa que troca um motor a diesel por um motor com um painel solar. Está trocando sua fonte energética, mas continua produzindo o que ela produzia antes: água mineral, é, alguma coisa, um produto industrializado qualquer. A Petrobras e as empresas de petróleo, elas não fazem transição energética apenas, elas fazem é, uma metamorfose ambulante. É um Raul Seixas aí, mais resgatado. É uma metamorfose ambulante, porque você tem que continuar caminhando na mesma trilha do petróleo e gás por um tempo. E, ao mesmo tempo, se transformando num outro ser, que vai atender a outros consumidores com outra cabeça. Esses consumidores que eu falei aqui, que hoje nem reconhecem a Petrobras, já vão reconhecê-la de outro jeito uma empresa de petróleo em transformação e logo em seguida, daqui mais dois ou três anos, uma empresa de energia renovável. Entendeu? Claro, claro, à vontade. À vontade. Uma, uma observação. Então. É... Todo mundo, é, acho que, reconhece que, de fato, é, o petróleo, pelo menos aqui do pré-sal, é menos intensivo em carbono, né? Mas a E as atividades também. As emissões do, do petróleo, do gás, ela vem, elas vêm da queima. Então, é. que, assim, isso você não elimina. Não, claro que não. Então, do ponto de vista do mercado, é, pressupondo que tem uma tendência de redução do mercado internacional, então... É, a Petrobras avalia que as outras empresas que podem ter até um petróleo que na produção é mais carbono intensivo, vão abrir espaço para a Petrobras. E a outra pergunta, é, é tendo esse horizonte de pico da produção, é, o senhor disse até na entrevista do Roda Viva, o senhor tem dito que a, a ideia é aumentar os investimentos em renováveis no plano estratégico desse ano para 15%. Do CAP. Isso colocaria a Petrobras entre as europeias e as americanas. É... O que precisa para essa ambição ser maior? Precisa de política pública, por exemplo, sobre hidrogênio verde, não hidrogênio de gás, uhum. sobre eletrificação da frota, sobre que tipo de frota a gente vai ter, para que a Petrobras veja onde ela vai se encaixar e, ao mesmo tempo, ter renda nessa transição? O que eu pergunto é. Para ser mais ambicioso do que 15%, o que que falta? Ou é uma questão que os investidores, acionistas privados da Petrobras não aceitariam que fosse menos? Tá. Então, então são duas questões. Quer dizer, a, a, a captura de carbono aqui, okay, mas ela não elimina a emissão do petróleo e do gás em si na queima, né? E, e, a, e a outra questão é do plano estratégico. Tá, não, não, não elimina mesmo, a gente sabe disso, mas o... a humanidade não vai eliminar de uma vez. Então, o ponto aqui é o seguinte: não é essas se empresas vão abrir espaço para a Petrobras, é que, inexoravelmente, muitas delas vão fazer transição ou vão morrer mesmo, porque vão se transformar em outra coisa, muito mais rápido do que as estatais. O papel das estatais de petróleo será carregar nas costas último, essa última necessidade, porque se, ao contrário do senso, de novo fazendo aquela simulação simples que eu gosto de fazer aqui sobre, até um pouco maniqueísta, sobre algumas coisas, imagine que agora você diz assim, não, tá bom, vamos aceitar isso aí. Acabou o petróleo na Petrobras. E aí? Daqui três anos a gente não quer mais produzir petróleo. Ia ser lindo, sou lindo, né? Para quem quer ouvir isso, para mim também. Eu sou ambientalista, fui formado nessa nessa área. É, e disse isso, inclusive, a ministra. É, e nada melhor do que ser isso e estar nesse, nesse posto agora para fazer isso com responsabilidade. Mas ninguém pode dizer agora, daqui a cinco anos o Petrobras está fora de petróleo. Seria completamente temerário, uma loucura total. É completamente impossível. A gente prefere, como sociedade brasileira, ter a Petrobras ocupando esse espaço de carregador desse fardo de produzir petróleo até a última gota que a gente precisar, ou a gente quer abrir isso para outras empresas? A gente, porque elas vão ocupar esse espaço, concorda? Então, se a gente não explorar a margem equatorial, outros vão fazer isso de outra forma. Ou vão explorar a margem equatorial, ou vão explorar petróleo na costa brasileira, ou vão explorar na costa da Namíbia, de Angola, etc., e trazer para o Brasil. Não, existem também, mas isso é outra conversa. Né? Mas é isso não é... E margem equatorial, lembra, tudo, tá? não é Amazonas, não é fora do Amazonas, margem equatorial é tudo. Então, assim, temos Bacia de Pelota, tem uma margem atlântica inteira também. Temos a reexploração, temos os revites da Bacia de Campos, que nós estamos fazendo, Marlinha, Albacora, todos aqueles campos da da era da, da década de 80, estão voltando a produzir mais, porque a gente está fazendo investimento nos mesmos campos e produzindo o mesmo petróleo que a gente já produziu. É preciso lembrar às pessoas que conhecem menos essa área, que todo o petróleo produzido no mundo foi produzido uma fração do que o reservatório original entregava. É, o chamado oil in place, ele é normalmente mais do que o dobro do que já se produziu historicamente. Então, até o mais antigo e o mais promissor, o maior, o maior o mais produtivo campo de petróleo do mundo, deixou óleo lá embaixo. Então, uma das técnicas, claro, isso depende do preço do petróleo, quando há inflação do preço do petróleo, os projetos de revitalização de campos ou de revisitação de campos já produtores aumentam de atratividade. E aí a gente vai de novo para o mesmo poço que já produziu. E produz o resto de 40%, 50% que ainda tem lá de óleo. Isso é bom? É, porque ecologicamente também é muito mais saudável, você não antropiza novas áreas, você não coloca novas instalações e aproveita o mesmo lugar que você já estava produzindo para produzir mais, né, ou por mais tempo. Então, tem várias formas de você incrementar a produção brasileira e ocupar esse espaço. Ah, mas você vai exportar, exportar não faz mais sentido e tal, etc. Eu prefiro que o Brasil esteja exportando através da Petrobras do que através de companhias outras, né? assim, como brasileiro. E prefiro que seja do petróleo que nós produzimos com essa responsabilidade do que ser outro petróleo de outros lugares que talvez não tenham esse mesmo índice de descarbonização. Por fim, nós vamos receber agora, é, nas próximas semanas, a meu convite e, claro, também estendido pelo presidente Lula, depois que soube que nós nos encontramos, o do secretário-geral da OPEP, né? que, como o presidente da ADNOC, que é o, o sultão Al-Jabbar, que é o presidente da COP28, é, tem feito um trabalho, a meu ver, muito importante, de reorganizar é, é, ideológica, política, institucionalmente, tanto as entidades, a entidade OPEP, como o próprio. É, o próprio COP, a COP 28, dentro dessa ótica de ver o que, quais serão os papéis das estatais de petróleo, grandes exportadores, países exportadores de petróleo no mundo, nessa nova fase, ou nessa fase dos extertores da era do petróleo. Reconhecidamente, o petróleo está no fim da sua era, mas qual vai ser o papel de cada um? Eu prefiro carregar um pouco mais esse papel, porque acho que a é Petrobras, a Sal de Aranha, eventualmente outras estatais importantes, e a própria Equinor, né, e talvez uma ou duas maiores, tem, é, garantem para nós uma eficiência maior e um cuidado maior. Mas, é, quer dizer, essa é, a nossa, essa é a nossa ótica, até pela necessidade que a gente tem de estar numa das maiores empresas petrolíferas do mundo. Agora, também é tão, é tão importante quanto fazer o fade-in né, a entrada gradual e rápida. Do, da renovável. E aí, quando você fala de 15%, ser pouco ou ser muito, quer dizer, a diferença de 15% para 6% é bastante razoável. Considerando que a gente sequer tinha uma diretoria, reunindo gerências e técnicos nessa área, eu diria que é uma aspiração bastante é, rápida, bastante contundente para a Petrobras. Obrigada, Cláudio. Ah, quem pergunta agora é o, o André Zeda, do Intercept Brasil. Presidente, é... Boa tarde, né? Boa horário já. É, a Petrobras tem se movimentado no mercado para adquirir a Braskem, né? Da antiga Odebrecht. É, mas uma questão sensível da Braskem na cidade de Maceió, capital uhum. é, do Alagoas, né? É, depois de anos de extração do Salgema, houve um desabamento profundo ali no bairro do Pinheiro. Várias famílias foram prejudicadas. E a Braskem ainda não quitou as indenizações para quem foi prejudicado, né? as dezenas, centenas de famílias. É, como é que está sendo pensada essa compra à luz dessa indenização ainda não paga? Se isso está norteando essa essa venda? É, porque é o um entendimento de que, se a estatal comprar a a Braskem, antes de que isso seja pago, há um uso de dinheiro público ali, de alguma forma, para quitar uma indenização que uma empresa privada causou e prejudicou várias famílias lá em Alagoas. Queria saber como é que está essa compra e quanto esse ponto sensível, extremamente sensível, está sendo analisado pela Petrobras. É, André, é, essa é uma, uma questão assim, a gente está encarando isso como parte da, do processo do pacote Braskem. O fato é que Braskem hoje, é, quem está vendendo a participação não é a Petrobras, embora a Petrobras tenha o direito de preferência é, e é por isso que não é certo, por exemplo, que ela compre essa participação. Ela pode eventualmente admitir e concordar que um parceiro de alto nível, de bom nível parecido, com ao da Petrobras, e que tem afinidade conosco, fique lá como sócio com, com a gente. Então, esse é um processo que está em curso ainda. O, o, o incidente terrível, essa questão descomunal da, do, do afundamento dos bairros lá em, em Maceió, é óbvio que está no radar, né, é, a gente, é, infelizmente, na gestão anterior tinha um, um distanciamento muito grande desse processo é, pelo fato da, da, da opção da gestão ter sido por conselheiros ou membros de conselho independentes, ou seja, que não eram sequer da, da, da Petrobras, estavam lá, de alguma forma, participando da, do processo. É, a, o fato de ser minoritário era realmente muito minoritário, que o poder de decisão da Petrobras nesse conselho era quase nenhum, né? É, mas enfim estamos acompanhando o processo, inclusive das indenizações, parte do que já foi feito e parte do que está programado de ser feito. É, o senador Renan Calheiros, que é eu tenho muita relação muito boa, inclusive, tudo colocou esse processo para nós e inclusive pediu lá uma uma, uma CPI está lá em curso, coleta de assinaturas, conseguiu assinaturas, etc. É, eu acho assim que a questão da venda nesse momento ela é, pelo contrário, ela é importante justamente para solucionar esse processo, porque quem vier com ímpeto de é, investir na é né, de ter a, a Braskem, hoje, está meio que a deriva. A situação hoje da, da Nova NOR, que é a Nova Odebrecht, não permite que ela faça grandes investimentos, faça grandes manobras na Braskem, né Então ela não tem muita para onde ir. É, a gente imagina que com o um sócio novo comprador, ou mesmo nós adquirindo, mesmo temporariamente, ou de alguma forma uma solução para, essa, para esse impasse que vive hoje a empresa, é, contribuirá para é, agilizar esse processo é, das indenizações, e de, enfim, do tratamento de toda a questão, porque não é só a indenização a pessoas, é toda uma situação de infraestrutura, decisão do que, é que vai fazer ali também se vai ter área residencial não vai ter, houve compromissos que não seria porque também havia, tudo isso dá milhões de elucubrações na época que se aventou de refazer casas, refazer coisas disse-se que a empresa estaria propondo na verdade comprar as propriedades estaria fazendo um grande negócio imobiliário enfim, tem, tem vários lados essa coisa e a gente vai com certeza ter oportunidade diante desse processo ter mais voz Hoje a gente não tem praticamente voz alguma, fica ali passivamente assistindo ou participando de um processo que está praticamente impossibilitado pela própria falta, como eu disse, de maleabilidade, de capacidade de investimento da Nova Nor. Então, eu acho que é muito bem-vindo o processo de resolver essa questão: um sócio majoritário ser substituído por quem quer que tenha realmente condições de, é, é, e interesse de investir na empresa, que vai levar isso como um passivo é um é passivo que o comprador leva. Ele vai olhar para a quem com grandes perspectivas, que é uma tremenda empresa, uma tremenda empresa com ativos no Brasil, ativos no México novo praticamente, plantas novas, ativos nos Estados Unidos mais antigos e Alemanha mais antigos, mas uma presença no mercado internacional muito importante, líder de produção de alguns derivados petroquímicos nos Estados, no mercado americano. Então assim, quem olha para essa empresa com essa é, com essa disposição vai dizer, ó, tudo isso é muito bom, ah, mas tem isso aqui para resolver. Né? E esse para resolver vai ser resolvido. Então, eu acho que a, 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 o tempo e, a, e, o, e o decorrer dessa operação, com certeza, vai contribuir mais do que vai atrapalhar. Essa visão de que, se fizer antes, vai entregar dinheiro público, provavelmente não corresponderá ao que vai acontecer. Nós não vamos ter necessariamente que colocar dinheiro público nesse processo. Estamos lá, já estamos com uma produção importante lá, como Petrobras. Mas é preciso ver, nesse caso especificamente, como é que o negócio Braskem, como um todo, evolui para que esse passivo, que é realmente um passivo lamentável, seja estudado, seja usado como paradigma, como vários outros incidentes, como esse, nas histórias industriais, foram usados, mas, sobretudo, que as pessoas sejam contempladas com, é, com o que elas merecem e precisam receber, inclusive como cidadãos, cidadãs, e os estados, o estado e os municípios também. Acho que a gente sai dessa. Só um, um complemento, desculpa, havendo é, a compra, né, finalizando a compra, essa exploração especificamente do salgema ali em Alagoas, como é que vocês enxergam a continuidade daquilo, a interrupção desse processo? É, é, dá, tem salgema em muito lugar, né? Então, assim, dá para ver que ali complicou bastante, né? Então, não sei se, é, eu não conheço os detalhes técnicos, não vou dizer a você que a gente não vai explorar, tá? Porque a gente não tem essa decisão, né? Mas... Provavelmente há opções em relação a isso. Ali já existe trauma suficiente para a gente considerar. O problema dali é que essas, essas operações elas foram retroalimentadas pelos próprios interesses de ter ali essas operações ocorrendo, por conta de imposto, por causa de emprego. Então, também não era fácil né, esse processo de interrupção disso. É lembrando também que aquilo foi licenciado. Em algum momento aquilo teve licenciamento ambiental. É, então, assim. É como um acidente de avião: tem sempre muitos responsáveis, muitos fatos é, conectados, é, que um deriva do outro, e tudo isso tem análise sendo feita, etc. E tal. O que preocupa mais são as questões das indenizações, porque as pessoas não precisam esperar todas as apurações mais detalhadas para serem indenizadas, porque o fato está ali na frente delas. Elas foram transferidas, passaram pelo perrengue todo de né, ter suas vidas completamente modificadas. Então, isso aí é fato. O resto a gente vai resolvendo ao longo do tempo, mas precisa aprender com isso. E talvez a operação, enfim, seja mais como era ou talvez nem exista mais. Uma hora tem que acabar, né? Também mineração, petróleo e tudo, governantes e outros, isso vale para royalties, vale para tudo. Tem que se acostumar com a ideia de que uma hora um recurso não renovável ele acaba. Então ninguém pode depender a vida inteira de royalties ou de imposto de atividade de recurso não renovável essa aqui é a beleza do, do renovável <laughs> também quem pergunta agora é o Renato Rovai da revista Fórum boa tarde presidente Ampo um Prats, prazer Oi, estar aqui é, o senhor falou que a Petrobras é um transatlântico e concordamos acho que todos aqui em relações e para onde a Petrobras vai o Brasil vai atrás também né? Ela é um transatlântico, muitas vezes, com capacidade para levar a economia do país inteiro para o mesmo lugar. E a gente está vivendo aí um momento de transição energética. E onde a Petrobras foi no, nos seus primórdios, houve crescimento, houve distribuição de renda, houve amadurecimento da economia. Eu quero saber o seguinte: se no plano estratégico dessa transição nessa é, transição de, do, do petróleo para outras outras tecnologias mais verdes tem uma preocupação com o desenvolvimento regional e com a distribuição de renda né vocês têm por exemplo distribuição de renda em todas as áreas a gente podia começar lá das tecnologias sociais até a cultura né populações ribeirinhas se a Petrobras está construindo esse plano estratégico pensando nesse novo Brasil de 2050 e 2060? Sim, Renato, a gente precisa de fato ver a sociedade no futuro como uma sociedade que realmente tira proveito do conforto que a tecnologia oferece. Né? Uma das coisas que mais me incomoda hoje, assim, filosoficamente, é o fato das pessoas hoje sofrerem muito mais ao trabalhar, né, tanto o trabalhador privilegiado que trabalha em escritório e tal, mas com estresse, com o tal do burnout, etc., e tal, quanto o trabalhador na, na do, do campo, né, o trabalhador do chão de fábrica, o trabalhador da plataforma, eles todos, todos todo o todo trabalhador-trabalhadora hoje é mais estressado e sofre mais do que os nossos ancestrais você pode dizer assim, ah, mas nas fábricas do, do Reino Unido, lá da Revolução Industrial, era um horror e tal, etc. Tudo bem, não, não estou falando disso, estou falando da sociedade, da evolução da sociedade natural, não. Que a casa do cara também era pior do que a casa de hoje. Estou tá? falando realmente do, do balanço, né, do do, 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 da líquida, do do líquido desse processo. A humanidade evoluiu, tem algumas coisas, só que você realmente sofre mais, né, você tem que responder correndo, você está estressado, você tem que fazer coisas por mais pessoas, a pressão é sempre para diminuir o, a, a quantidade de pessoas e aumentar o lucro. Então, tudo isso, é, é, é para mim, isso é uma das coisas que mais incomoda, porque a sociedade parece que pensa assim: se esse cara não estiver trabalhando, se não estiver evoluindo, se os países todos não estiverem crescendo, né, isso é decantado por vários autores de economia atualmente, né, a, a falar, assim do crescimento constante dos países, das economias, o que é que se faz? Então, eu, eu, eu sonho com um lugar. Que você realmente trabalhe menos horas e desfrute com gastando dinheiro, movendo a economia, comprando pipoca no parque de diversões, jogando game, fazendo outras coisas, que aquilo gera dinheiro, cinema gera dinheiro, cultura gera dinheiro. Então, assim, eu, eu quero mais até isso. Só que a humanidade, para dar uma hora a mais para um trabalhador, leva muito, muitos anos, talvez séculos. Então, a jornada de trabalho, por exemplo, que é a grande discussão que deveria estar sendo planteada por aí. Simplesmente o pessoal escamoteia isso. Tem empresa que está dando hoje, a tarde da sexta-feira, está trocando por mais uma hora todos os dias úteis. Então, segunda, terça, quarta, quinta, o cara trabalha mais uma hora, fica livre na sexta-feira, pelo menos já diferente, o fim de semana começa mais cedo. Mas isso não é propriamente uma conquista. né Você está, na verdade, trocando uma coisa pela outra. Aqui a gente tem expedientes diferenciados. Aqui a gente está ainda com três, é, três em casa, dois no, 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 no escritório, na sede. Enfim, estamos realocando as pessoas para terem mais conforto, poderem voltar a morar na, em, em lugares como Salvador, Natal, é, é, Aracaju, Manaus. São sedes que a gente tem Vitória, que tem sedes com grande qualidade de, de lugar, de qualidade de trabalho, com, com conforto. Né? Então a gente está procurando fazer isso. É, a gente está procurando fazer a nossa parte, mas de fato o, a, o, a humanidade caminha assim: do jeito que ela está caminhando, cada vez parece que está pior. Né? As pessoas estão cada vez mais estressadas, mais agoniadas, mais ansiosas, é, com menos, é, para os que precisam, menos espiritualidade. É, outros que, enfim, é, eu acho que esse é um debate que a gente é, está dentro, está introduzido dentro de tudo que a gente faz, vai estar permeado no plano estratégico. A gente considera importante, você sabe bem, todos aqui sabem, o histórico que a Petrobras tem em relação à cultura, à esporte, a presença como empresa cidadã, mais do que estar tá só vendendo produto, promovendo sua marca, né? mas promovendo a importância de desenvolvimento tecnológico, a importância de bem-estar, a importância de preservação ambiental. A gente tem hoje reflorestamento aqui que impacta 3% do território nacional. Provavelmente uma das empresas mais importantes do ponto de vista de preservação, conservação e de impacto efetivo disso. E olha que nós tivemos aí quatro e mais dois, sei lá, sete, sete anos de governo que não estavam nem aí para isso. Quer dizer, isso é uma coisa que ainda vem de arrasto de, outros, de outras gestões anteriores, da época de Gabriel, de Graça, de outros os governos, Lula e Dilma. É, mesmo assim, como eu disse que é o transatlântico, o transatlântico você não freia, né? No freio, ele tem uma inércia própria. Se então, puxa o freio para o transatlântico, ele ainda dá aquela caminhada mais um pouco. É, isso vem para bem e vem para mal. Né? No caso, aqui veio para bem, porque muitos programas sobreviveram. Né? É, então, no ponto de vista da cultura. Agora, por exemplo, cultura, a gente tinha, né, né, números espantosos. Ano passado, a gente tinha de Lei Rouanet quanto? Um bi. O ano passado a Petrobras poderia ter investido com 100% de benefício fiscal apenas pela Lei Roné, 1 bilhão e, e 100 bilhões. Agora, peraí, pausa, pausa, pausa dramática. Tenta chutar quanto percentual a gente investiu no Lei Roné ano passado? 5%. Hã? 5%. Hã? Fica aí. Do 1 bilhão e 100 milhões, investiu 16. 16 milhões. Milhões, óbvio. Entendeu? Então, assim, é realmente uma questão de recolocar as então, coisas. Tem que pegar o que sobrou do ano passado e distribuir para É, não espaços... é bem assim, né? Não... É, que, é que, infelizmente, o benefício é no exercício. Exatamente, é assim. infelizmente foi perdido mesmo. Né? A, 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 de uma certa forma, uma, uma felicidade foi ter aprovado a Lei Paulo Gustavo. Eu participei desse movimento lá claro, com vários outros senadores, Lei Paulo Gustavo e outros, que acabaram trazendo um dinheiro inédito, mas infelizmente por causa de um Covid, quer dizer precisar de uma pandemia para você ter pela primeira vez um, um dinheiro público né, efetivamente vinculado a isso é lastimável, mas agora a gente vai recuperar todo esse ritmo e, e eu acho que faz parte de um processo isso que é importante dizer, que não é uma coisa ah, porque todo mundo investe ou porque algumas investem, porque é bonitinho porque faz sentido, porque a cultura precisa, não é só isso, é tudo isso e mais um pouco que é, que é essa visão, de, eu diria realmente filosófica mais do que ideológica de que a gente precisa evoluir para um mundo mais confortável de se trabalhar e de se viver e a gente só vai fazer isso com isso sim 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 vamos ter casa logo em breve vamos ter casa totalmente mantida claro ali é trunks barra mas agora prestigiada de novo tem tocado nos nossos eventos tem viajado pelo Brasil já e né né acho que posso dizer que vai ter casa em... daqui a pouco vai ter casa em brevíssimo em, em breve, breve. breve terá uma casa casa própria só que essa <laughs> desculpa presidente em relação ao desenvolvimento regional desculpa ah, só, sim, só só, só para terminar ah, porque eu tinha tava dando que, voltas aqui que a gente já extrapolou o nosso horário é, não tem problema e ainda não, faltam até, três pessoas para falar mais meia melhorinha aí ah, dá, um, é, um, que, dá uma prorrogação aí claro claro não desenvolvimento regional e desenvolvimento local é muito importante claro que a Petrobras como estatal é, e como empresa de petróleo em geral precisa é, participar disso como liderança como protagonista mas não só ela é, é importante dizer o seguinte: políticas de imposição, por exemplo, de conteúdo local, raramente funcionam e pouco funcionaram nesse período que a gente viveu. É, o que é que a gente precisa? Políticas que incentivem, né, induzam o, a indústria, por exemplo, da offshore. Aliás, da, da eólica nacional tem um conteúdo local hoje alto sem ter havido nenhum tipo de imposição direta de compra nos leilões, etc e tal o que havia, por exemplo, era o financiamento do BNDES, que é dinheiro estatal vou dizer, olha, vou privilegiar quem tiver é, parques e, e projetos com mais conteúdo local, etc então isso é o que eu chamo de elementos ou de mecanismos indutivos e não coercitivos porque coagir ajuda o agente ineficiente o aproveitador, o empresário oportunista e isso tem muito aqui, vocês sabem muito bem. Então, o que, que acontece? Mais uma vez, abstraindo dando um exemplo simplificado, que não é genérico. Imagine que amanhã o presidente Lula dissesse assim: olha, a partir de agora, tudo que a Petrobras comprar tem que ter 90% de conteúdo nacional, senão não vai ser comprado, não vai, a Petrobras não vai comprar. É, ou ela vai ter um, vai botar um preço ou sobrepreço imediatamente quem vende aqui, ou quem nem vende, vai entrar no mercado, nesse novo mercado artificial, preguiçosa e ineficientemente, lastreado na obrigação que me foi colocada de comprar. Então, isso vale para estaleiro, vale para a indústria nacional, vale para qualquer coisa. Recuperar essa indústria é um dever nosso, nós vamos participar disso, e eu disse, nós vamos voltar a encher os estaleiros, mas vamos fazer isso com responsabilidade e colocando esses estaleiros é, em pé de igualdade, como se fosse no mesmo ambiente de contratação, dos, dos concorrentes hoje deles, chineses, coreanos, singapurenhos, ou singaleses, é, espanhóis e tudo mais. É, o que hoje nós temos é que, é, com a história toda de, de Lava Jato e, e todo esse processo, nós simplesmente dizimamos essa indústria nacional que estava de novo tentando, num segundo ou num terceiro ciclo histórico, renascer e se consolidar né? e nós temos a massa crítica tem um gráfico que posso mandar para vocês é, suficiente para prever que em dois ou três anos nós estaríamos de novo com esses estaleiros, com esses mesmos estaleiros ocupados, se eles apresentarem condições de contratação habilitação, etc e tal que isso a Petrobras sozinha não pode prover, ela não pode ao mesmo tempo contratar e ao mesmo tempo ir lá e investir fazer uma obra no estaleiro para ele estar tá a ponto de ter um dique seco uma coisa que ele não tem e que deveria ter então, nós estamos programando da, da seguinte forma uma estratégia inteligente. Da nossa parte, dentro do ambiente sub-política é, pública, que é o que nos cabe aqui. É, nós, até novembro, final de novembro por aí, vamos estar com um mapeamento completo do status dos estaleiros da indústria naval, indústria offshore, como a gente genericamente chamaria, do Brasil. Então, a gente vai saber quem está. Quem está duro, quem está passando perrengue, quem se quebrou todo, quem está em condição, quem tem isso, quem tem aquilo tecnicamente, que é um mapa completo que a gente vai disponibilizar, inclusive, a minha intenção é fazer digital, onde você clica lá, tem a ficha completa lá de cada lugar desse. Fornecedores e tudo através do IBP. A gente está retomando esse papel original do IBP, que não é de ser lobista de, de, de grupos de empresas. A Petrobras assumiu a presidência do Conselho de Administração do IBP no começo do ano de novo, voltando aos tempos em que presidia o IBP, para que o IBP seja um fórum de discussão da indústria. Ela olhando para ela mesma. Então jogamos isso para o IBP porque a gente quer que Shell, S Chevron, todas as outras empresas aqui em e tal, também se comprometam com essa política de conteúdo local e de contratação local, porque vão ver vantagem nela, porque depois desse mapeamento que vai ser feito no âmbito do IBP, do Sinaval, etc nós vamos, então, almejar um segundo passo, que é a criação de um ambiente apenas de contratação com os chineses, coreanos, singaleses, etc., para quando a Petrobras for comprar ou a Equinor ou a Shell, ela encontre lá consórcios já feitos entre esses países, entre é, players dos dois países, ou dos três ou dos quatro, e que esse pessoal invista nos daqui. Porque se a gente for esperar o daqui concorrer com o chinês para fazer casco, ou concorrer com... Coreano, para fazer modo, todos, modo de uma FPSO nova, por exemplo, não dá para largada. Então a gente precisa que esse ambiente seja um ambiente só, que eles se encontrem, que eles se encontrem parcerias e sinergias, e que a gente tenha aqui né, é, instalações, empresas, etc., que tenham ou parcerias ou até participação mesmo societária, mista, e que gera emprego aqui do mesmo jeito. Aliás, gera mais, né, porque tem uma perenidade muito maior, muito mais garantida, né? Um porte muito maior e uma escala muito maior. Então é isso que a gente quer fazer até julho do ano que vem: levar uma missão, fazer uma missão offshore desse pessoal todo. Até lá eles têm que trabalhar nas suas, nos seus encontros para eles irem assinar essas parcerias lá e já trazerem de lá é, a situação definida sobre quem faz o quê numa uma estrutura, por exemplo, complexa como um FPSO. Tem vários. Componentes, vários modos diferentes, e a gente aqui tem condição de fazer muita coisa. Então, a gente quer que esse pessoal saiba e invista nisso. Né? Assim, a gente vai ter um ambiente só de contratação. E aí, fora isso, tem barco de apoio, tem várias outras coisas. Tem o processo de descomissionamento das plataformas, que consiste na, na reciclagem do material de plataformas antigas, é, metal, etc. e tal, que são substituídas nesse processo de revitalização dos campos mais antigos. Você tira às vezes sete plataformas e bota uma né? mais eficiente, mais, enfim, mais concentrado isso para ponto de vista de emissões é melhor etc, então o que você faz com aquelas estruturas você vende aquilo em um leilão etc e não mais desmonta de qualquer jeito numa praia abandonada de Bangladesh, você com responsabilidade acompanha todo o processo de reciclagem já foi feito o primeiro processo né, onde a Gerdau é, comprou esse metal, vai usar, vai ser reciclado, vai fazer talvez outros materiais para outras plataformas, e, e isso vai revitalizar o estaleiro de Rio Grande, que foi contratado para fazer isso. Então você também tem os descomissionamentos de plataforma para servir também de, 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 uh, enfim, de massa crítica aí para esse processo de revitalização do naval. Quem pergunta agora é o Tomás Ribeiro do Desmascarando. É, boa tarde, é, Presidente Prates. É um enorme prazer a gente poder fazer pergunta. Eu vou tentar é, abreviar o máximo aqui e levando em consideração, né, que meus nobres colegas é, já falaram sobre, né, e foi muito bem esclarecidos, né, pelo presidente e sobre a questão das refinarias, a questão é, né, da PPI. Né, agora muito bem sobre a questão dos estaleiros, o retorno dos estaleiros, é, uma das perguntas seria como fugir da estratégia né, que perdura há mais de 30 anos do endividamento dolarizado. Né? Isso é, já em emenda com a outra questão que eu acho primordial aqui, que a gente tem que debater, abrir esse debate, é porque a direção da Petrobras não pressiona o governo para a criação de um fundo de estabilização dos preços dos combustíveis, o que mitigaria muito os seus problemas estratégicos relacionados à PPI. Em situação de câmbio muito desvalorizado, mais preços em altos dos combustíveis comerciais o um imposto de importação do petróleo e combustíveis que seria adicionado para subsidiar o varejo do mercado interno. Embaixo do câmbio e dos preços internacionais combustíveis, haveria um sobrepeso de impostos que seria direcionado para os segmentos que haviam sido tributados na alta. na média, por exemplo, medida para um período de cinco anos. A PP seria mantido evitando as variadas é, pressões exercidas sobre a direção da Petrobras. Politicamente, não seria muito mais adequado, já que tiraria das costas da direção da, da empresa uma questão política e econômica que é um assunto né, do governo por excelência? Essa é a pergunta. Beleza, Tom Lárcio. É, primeiro, parabéns pelo trabalho teu lá, que eu acho que assim, é interessante porque dele não, não aparece, não aparece, né? Então, é, e é bem rapidão. Estou parabenizando a todos, mas, sobretudo, você que é, digamos assim, o. Como é o, que é? O caçulo aqui do, da galera. né? <laughs> Sim. É, cara, não. Não, é um debate até que com o nacif a gente teve ano passado, lembra desse processo? Assim, tipo, de novo, é, meu caminho é sempre a conciliação de duas visões que e, e são inevitáveis. Se você fizer uma conta ou um fundo de estabilização de governo com receitas governamentais, que é um conceito bom, lembro-se que eu, eu fiz a relatoria disso no ano passado, naquela crise danada, dois projetos de lei que tinham várias é, soluções diferentes, e mesmo assim. É, Bolsonaro preferiu trilhar um caminho completamente diferente, simplista, de reduzir os impostos, ele penalizou o governo dos Estados. A gente está vivendo a crise até hoje, a gente está agora lidando com o preço alto de novo e com as duas crises, a do ano passado e a desse, tudo junto, porque teve que é, reonerar, né, digamos assim, o combustível. E isso foi feito assim de forma muito habilidosa, muito cuidadosa pelo ministro Haddad. A gente várias vezes teve debates sobre isso, quando esses momentos e tal eram muito críticos. E, mas, de alguma forma, foi reposto isso, que era fundamental para os governos dos estados. Lá no Pacto Federativo da Constituição, é, houve um acordo do Brasil, né, dos brasileiros, de que o ICMS seria dos estados. E dentro do ICMS, a receita vinda de combustível é muito grande e muito fácil de acessar. Né? Ela não é tão difícil, tão de, de, de apurar. Então, essa é a receita por excelência que os estados dependem para fazer escola pública, para escola, para hospital, para segurança pública. Etc. Então, assim, você zerar o imposto disso aí é, é um negócio de uma irresponsabilidade, uma coisa no lugar do mundo, mundo, até do ponto de vista ambiental, é um absurdo. Né? Na verdade, você está tirando imposto de combustível fóssil, quer dizer, troço totalmente errado em todos os sentidos. Na época, o que a gente propôs? O projeto de lei ideal era próximo do que você está falando, mas com um detalhe. Ele não protegia o PPI. Proteger o PPI é um absurdo num país autossuficiente em petróleo e com capacidade de refino. Nós precisamos, como estamos fazendo agora, usar ao máximo ao máximo que não quer dizer é, absolutamente mas ao máximo as vantagens de ser um produtor nacional de petróleo, de produzir o nosso próprio petróleo. Tá? Então, dito isso esta solução que é como eu disse parcialmente importante é ela é importante para momentos críticos você não é para proteger o PPI sempre toda hora é para o momento em que houver um, uma, um surto um problema qualquer completamente é, na maior parte das vezes imprevisível ou até mesmo previsível mas que está fora do nosso controle em cima do preço do petróleo ou do dólar mas principalmente em cima do preço do petróleo que é a variável mais selvagem que existe na, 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 na economia global, é, quando isso acontecesse, a gente tivesse uma ferramenta a mais. É como se fosse um, um segundo recurso às nossas próprias capacidades de lidar com isso. Por quê? Porque a primeira parte do processo é um processo histórico de conquista. Né? Quer dizer, a gente foi atrás de autossuficiência. Todos os governos, inclusive os militares, todos, democrata, não democrático, esquerda, direita, Todos nunca negaram a necessidade de conquistar a autossuficiência de petróleo pelo Brasil. E todos se moveram em direção a isso, de uma forma ou de outra. Então, isso por quê? Qualquer, por que qualquer país procura isso? Porque isso é uma questão de autonomia energética, né? de é, é, segurança energética. Estados Unidos, qualquer país, corre atrás de produzir seu próprio petróleo no seu próprio território, ter controle da produção daquilo ali, recurso não renovável, etc. E, tal. e segundo, corre atrás de ter capacidade de refinar aquele petróleo também. Portanto, ter autonomia de refino. Nós estamos quase lá. Só não temos autonomia de refino por um 20%, aí, dependendo do produto, 25%, 20%. Mas precisamos tirar proveito, como eu disse, disso. A solução adicional que vem em socorro a crises e coisas extremamente agudas é a conta de compensação ou a conta de estabilização ou fundo de estabilização. Na época, foi proposto o fundo... É, e foi transformado em conta. E, na verdade, aquilo foi proposto por lei, porque o governo, mesmo à época, não queria sair por uma solução dessa. Ele queria proteger o PPI a todo custo e derrubar os governadores, que eram tidos como inimigos, a maioria eram adversários do presidente. Então, a ideia era realmente fazer por outro lado evitar isso aí. É, e a conta de estabilização ela também não funciona sozinha. Bom, primeiro, ela então entra apenas em períodos agudos, apenas em períodos excepcionais. Ela tem um gatilho lá, o óleo bater tanto, o dólar tal, tem gatilhos combinados. E ela entra com dinheiro que o Estado brasileiro, de alguma forma, recebeu em função da alta do preço. Então ela é como se fosse. O Estado brasileiro devolvesse ao cidadão de alguma forma aquela crise, Não, o petróleo subiu tremendamente, eu ganhei mais em mais participação especial, todas as coisas são proporcionais ao barril, o Estado brasileiro também ganhou, né? Havia uma discussão que até a gente foi, que a gente teve naquela vez, se o setor privado, os concessionários também deveriam participar desse processo, isso seria então imposto através de uma espécie de windfall profit tax, de é, taxa excepcional de lucro, etc. E tal. Ou seria apenas uma coisa que o próprio estado entraria para compensar o preço na bomba. Pois bem, nada disso funciona se não tiver mais duas coisas que a gente propôs na época, introduziu na lei como relator: um, um controle uma fiscalização disso na, até chegar na bomba, porque do contrário o estado dá o dinheiro lá na porta da refinaria, e depois o pessoal é, se apropria disso na forma de margem, né? recupera a margem, ganha em cima disso e o preço acaba ficando do mesmo jeito descontrolado. E a segunda coisa, um sistema de estoques estratégicos que o Brasil não tem para combustíveis. Então, essa é uma ferramenta que, em três etapas. Ela tem uma conta de, de estabilização que entra apenas em casos críticos. Ela tem um sistema de fiscalização, como se fosse um, mal comparando, um SUS de fiscalização ajusante da refinaria. Então é PROCONS. CAD, todos os elementos, a ANP, todo mundo que lida com esse mercado para funcionar mesmo. E um terceiro componente que é de estoques reguladores, que pode ser feito através dos autorizatários de capacidade de armazenamento, mas também pode ser feito através de capacidade própria. Os Estados Unidos tem os dois, por exemplo. Então, quando a gente fala estoques reguladores, os Estados Unidos está baixo, aí o preço do petróleo sobe, desce e tal. É isso. Pa países que dependem muito de petróleo, têm muita dependência, eles precisam ter isso. Às vezes, países pequenos também têm. Então, acho que é, é por aí. A, fo a formulação ideal seria essa. Que a gente, e a gente está trabalhando nisso ainda com o governo. Essa é uma ferramenta, é bom que se diga, mais econômica do que de política energética, porque ela afeta realmente a economia como um todo. Ela tenta é, sobrepassar né, é, superar melhor dizendo. É, fases críticas de um preço que você não controla, apesar de ser é, pô, pouco importador, muito exportador, né, etc., ter a sua autossuficiência, até, você não controla o preço do petróleo lá fora. São outros elementos que controlam. O PEP tenta controlar, agora tentou mais um sucesso aí esporádico, mas recentemente não vinha controlando mais. O secretário do OPEP, aliás, eu falei que estava vindo aqui, acabei não completando, ele vem agora a semana, na outra semana a gente vai conversar muito sobre isso, vai ser interessante, ter, ele vai estar na mídia, Por curiosidade, ele fala português, né, porque é um coetiano que fala português, foi criado em São Paulo até os oito anos de idade, fez escola no Brasil, usa uma gíria de São Paulo bem antigas. <laughs> é, é, o cara aqui, é muito legal, é o cara é muito legal e ele tá numa, numa, eu simpatizei muito com ele, porque ele tá numa missão em glória, que é transformar o OPEP numa entidade que é, e projeta a transição energética para dentro das empresas que são menos é, é, suscetíveis a esse apelo, que são as empresas que exportam petróleo absolutamente. Né? Então, é um, uma missão importante aí, para e passo com o Dr. Sultan lá, que é o cara do, da ADNOC que vai presidir a COP. Então, é, eu acho que é, é, é por aí, é. a solução não é preservar o PPI, é proteger o PPI, é proteger o mercado brasileiro, né? Quer dizer, você ter vantagem de fato no mercado brasileiro e tomar alguns cuidados que algumas crises elas afetam o Brasil independente de você está é, dentro de uma paridade diferente, né? uma referência internacional que nunca vai deixar de existir vai acabar só hoje agora por exemplo é um momento a gente está aqui é, segurando volatilidade os mercados andaram aí muito nervosos na época até antes mesmo desse conflito é, teve dia aí que subiu desceu o diesel aí Freneticamente, subia 5, descia 2, subia 2, enfim, um negócio. E a gente não não trouxe isso para o preço do consumidor, não conseguiu manter ali de uma certa forma. A gente tem aqui um. Não sei está se aqui ainda, mas o. Ó, a variação de janeiro para cá, de GLP, redução, a variação, o, o, o líquido de tudo que foi feito, duas quedas, é, quatro para baixo e uma para cima, menos 24,7%. Então, quer dizer, caiu o preço do combustível mais importante socialmente, né? É, gasolina acabou ficando tudo, todos esses movimentos com toda essa volatilidade. Cresceu brutamente o preço do petróleo e o de gasolina. A gasolina ficar menos 11.7, diesel menos 15.3, que a menos 6.2. O que a vai sendo ajustado todo mês, né? Então esse aí não tem jeito, é preço internacional de todo jeito e as aéreas não podem culpar. O combustível, como às vezes tentam fazer, pelo preço da passagem de avião, porque é igual para qualquer passagem de avião em qualquer lugar do mundo. Né? E aqui, se você pedir um. botar aí num aplicativo desse viagem para ir para Manaus, é o preço de ir para. sei lá, para Roma. Então, assim, é um negócio que não dá para explicar. E certamente não é o preço do que ver, porque o preço do que ver, como eu disse, é o mesmo. É praticamente o mesmo, ele é, ele é internacional. Inclusive, o que a gente vende é considerado exportação. Para a maior parte das, das, das empresas. Então, assim, vamos conviver bem com esse processo. Acho que a gente está conseguindo fazer uma boa gestão, de não estou da Petrobras em si, mas da, dessa política de preços em geral, que é do país, não é da Petrobras. A Petrobras é um componente dela, faz parte desse, dessa coisa, tem autonomia para decidir seus preços. Nós não vamos lá consultar o governo para dizer se vai subir ou descer. Isso é importante dizer, embora a gente esteja debaixo de um guarda-chuva de programa de governo, e eu seja que um preposto do presidente Lula nesta empresa, por confiança e delegação direta dele, não quer dizer que necessariamente, até pela questão da operacionalidade da empresa, da transparência e tudo isso, que a gente vai consultar a cada momento. A gente está fazendo é, a, a, o grau de confiança é exatamente por aí. Né? A confiança é exatamente essa. Diferente, provavelmente, de gestões anteriores, substituindo quatro vezes, em poucos meses, o presidente da Petrobras, porque certamente não havia a menor... Uh, uh, afinidade né, praticamente in, de consciência mesmo entre os dois dirigentes aqui há, ah, e a gente sabe o que o presidente Lula quer, a gente sabe o que é que ele acha que é bom para o Brasil, estamos cumprindo o plano de governo sem necessidade de ficar o tempo todo a reboque, de um dia para o outro ficar consultando ninguém. Eu vou, eu vou interromper senão duas pessoas vão ficar sem perguntar, uh, o Luiz Eduardo do Sul 21, é a vez dele agora Eu vou fazer, cometer o mal do gaúcho, né, que é sempre acusado de ser barista. e esses caras como a gente já está no final, aqui, <laughs> me permitir, não, penso, eu, eu <laughs> é que você sabe. você são impermitidas. Mas eu vou pegar uma carona até com a, com a pergunta do Rovai, né, e com que você já citou um pouco por alto na questão de Rio Grande. Eu acho que também Rio Grande dá para pegar como um exemplo sobre as outras, uh, as outras, enfim, os outros estaleiros, enfim, os outros polos navais. O senhor já falou né, alguns meses atrás da, da, da que a Petrobras sim vai ter um papel na retomada do Polo Naval do Rio Grande, né? para quem não conhece o Polo Naval de Rio Grande, a gente está desde desde o início da Lava Jato, a gente já vem essa discussão sobre a retomada, a né, necessidade de retomada, porque houve de fato uma depreciação, uma crise econômica, foi afetada muito forte aquela região ali do sul, do Rio Grande do Sul, foi afetada de forma muito forte com a crise, né? enfim, com a Lava Jato, com a crise no setor, eu queria perguntar para o senhor, então, o que, que já avançou, digamos assim, desse planejamento estratégico, da visão, o que, que dá para a gente deslumbrar uh, de forma um pouco mais concreta, se é que já dá para deslumbrar de forma um pouco mais concreta, sobre os planos da Petrobras para a região. É, presidente, eu só vou pedir é, para o Diego também fazer a pergunta dele agora, o Diego Baltazar do Critiqueiro, porque o nosso prazo realmente está bem, o nosso horário está bem estourado já, só para não deixar de... Claro, obrigado. Presidente, boa tarde. É, eu falo também pelo Flow SA é, de TV, é uma TV recém lançada, um braço corporativo dos estudos Flow. E a, meu tema aqui é reindustrialização do Brasil. É um tema bem sensível porque nos últimos 40 anos a gente é, a gente não evoluiu a, a gente não evoluiu, né? A gente involuiu. Então eu gostaria de saber como que a Petrobras pode ser protagonista nessa agenda em duas frentes. Como que a gente consegue desenvolver a cadeia produtiva ou mesmo o um ecossistema de negócio em torno de minerais, minerais críticos, que são, querendo ou não, novas tendências aí. E também, é, falando de novas tecnologias, qual é o papel do SEMPES o é, que vocês têm visto, é, pensando numa Petrobras do futuro aí, em novas tecnologias? Obrigado. Caraca, muito bom isso aí, muito bom. Parabéns também, eu tenho assistido o Critique. Viu? Eu gostaria de convidá-lo, anunciado o plano... É, estratégico em novembro, gostaria de convidá-lo formalmente oh, para falar mais do plano lá. Ó oh, prazer, gostei da entrevista do Roncari, do Eduardo também, muito legal. É, inclusive lá, eles não ficam cortando a gente toda hora, para falar pouco. Ah, a gente pode Cortei, falar, presidente. Né? Cortamos? Pode falar lá. O <laughs> senhor gosta, então é um é podcast cara. ideal. Deu para perceber que eu gosto de falar. Mas, ó, é, Luiz, vou primeiro para Rio Grande, eu, meu pai era gaúcho lá de Cruz Alta e tal, então eu conheço o Rio Grande do Sul bem, né, de juventude tudo isso, e Rio Grande particularmente, ali, bom, ali de lá para cá mudou muito, né, hoje tem uma produção grande, agrícola importante, óleo vegetal lá, é por isso que a gente escolheu a Refinaria Rio Grandense como a experiência principal, né, e quando a gente fala experiência, não tem nenhum caráter de piloto, nada disso. É realmente transformar aquela refinaria, que é uma refinaria de 1937, uma refinaria que poderia estar, inclusive, condenada a ser fechada ou a ter uma performance muito menos importante no Brasil do que ela pode ser, na primeira biorefinaria do Brasil. Então, isso está conectado também com a produção agrícola local ali e tal, etc. Soja, tudo isso. Então, só isso aí já é uma coisa que eu diria assim: coloca Rio Grande. Num patamar de, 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 de novidade disruptiva para o Brasil. Quer dizer, você imaginar que você vai fazer diesel diesel especificado como diesel, não biodiesel, diesel puro é, a partir de óleo vegetal numa refinaria. Se isso der certo, o teste vai ser feito agora em novembro, Dezembro, nós estamos diante de uma coisa completamente disruptiva para todo o mercado de petróleo mundial. Tá? Então, e isso vai acontecer em Rio Grande em homenagem à refinaria Rio Grandense, em 1937, com a, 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 a concorda, com a concordância dos sócios lá, é, dos grupos que são sócios nossos, que a gente está sempre agradecendo e tal pela oportunidade de fazer isso. Então, é, isso só isso aí já é uma coisa extremamente importante. Lá também nós vamos ter é, capacidade de olhar um pouco a questão dos fertilizantes, talvez com a Yara, a gente teve conversas iniciais aí, mas sobretudo a questão dos estaleiros, é, nós já temos coisas muito concretas. E eu vou pedir depois para a Cláudia pedir lá para o Travasso, como a gente já está lotando os, é, alguns dos estaleiros lá. É, aqueles do outro lado ali, de, como é o nome da cidade, São José, São José, do, Norte. São José do Norte, já estão tapados. Então, assim, a gente já está. E já estamos com esse processo no próprio estaleiro Rio Grande. É, também de contratação não só desse descomissionamento como outras coisas entabuladas. Então, assim, ele, ali já está andando, já tá, ali, já, ali já, já arrancou o processo. Então, depois pediu, talvez até se você tiver interesse fazer especificamente com o Travasso, o levantamento específico do que está acontecendo lá e do que a gente já está fazendo, mudou completamente. A situação já a reversão, o ponto de inflexão já ocorreu e o primeiro empurrão já foi. Né? Então, isso anima bastante a gente e a gente gosta muito de estar por lá, volta e meia, vou lá de novo, enfim, quantas vezes for necessário, mas a gente está realmente impulsionando aquilo ali. É, sobre reindustrialização, Diego, é, de fato você colocou os dois pontos que são realmente novos, né, de uma certa forma, porque é, reindustrialização a gente faz o tempo todo na Petrobras, toda hora a gente está suscitando novos segmentos, novas. É, é, situações de tecnologia rápida, respostas, soluções e também coisas de profundidade maior, como, esse, como eu mencionei aqui o RICEP, por exemplo, que é um, um processo que todo mundo está interessado agora em, em usar e a gente ainda está, enfim, em fase final de implantação, que é essa história da reinjeção é, em, em águas profundas. É, o o, o SEMPIS é muito importante que ele volte a ser um, um protagonista conhecido do processo, né, e que ele consiga fazer ciência livre e ciência aplicada, né, que ele consiga dar liberdade também aos nossos cientistas e aos parceiros desses nossos cientistas para pensar em coisas realmente, como dizem aqui, disruptivas, diferentes, ao mesmo tempo em que ele se entrega ao desenvolvimento de soluções específicas que a Petrobras precisa. Não sei se muitos repararam, mas o organograma da Petrobras, que nós, quando entramos aqui, mudamos, ele ele de novo, ele valoriza é, o desenvolvimento tecnológico e a engenharia da Petrobras. A, empresa, a Petrobras é uma empresa de engenharia, de, de, de ingenuity, que se diz em inglês, né? de concepção de situações é, de, de, de tecnologia, de criatividade, enfim. Então, ela é uma empresa disso. A diretoria, de, de que era chamada de desenvolvimento da produção, voltou a ser diretoria de engenharia, desenvolvimento e inovação. Isso é, valoriza tremendamente é, essa, esse papel nosso de desenvolver tecnologia em geral, não só para o desenvolvimento da produção, como para a refinaria, para novas energias, para tudo isso. E minerais críticos é uma coisa que não está no nosso plano estratégico. Ainda é, uma, é um vaticínio do presidente, de um ou dois diretores e da diretoria em geral de pensar como que minerais críticos vão exigir uma mineração muito mais pontual, quase que cirúrgica, com uma máxima mitigação de dano ambiental, né? realmente o necessário do necessário, como, como tem sido e como a gente enxerga, que eu falei aqui para a Cláudia também, a questão do petróleo. Então, se a gente vai justamente embarcar numa, numa viagem final do, do, do ciclo do petróleo, com a produção mais responsável, mais mitigada, etc., e tal a questão dos minerais críticos, essa, então, tem mais importância ainda ser assim, porque essa vai durar, essa, o outro está nos estertores, como eu disse, mas minerais críticos, bateria, veículo elétrico, tudo isso é, é uma coisa que está projetando futuro crescente, então é mais preocupante ainda, porque se você for fazer for eletrificar a frota, colocar é, power Wall na sua casa, etc e tal, e isso tudo causar o que é, hoje já, enfim, em alguns... Países e alguns lugares é a mineração absolutamente desumana, né? quase que de trabalho escravo, sem menor é, conforto, equipamento, segurança, nada disso. Aí você está fazendo uma, uma, uma mudança só para rico. né mas uma transição energética que exclui quem vai estar tá lá por trás dos bastidores produzindo aquilo tudo para você andar bonitinho de carro elétrico. tá Então, assim, é, tudo isso tem que crescer ao mesmo tempo, e essa parte toda essa parte. Infelizmente, a parte mais dura, a parte mais difícil, a parte coercitiva do processo, não tem como fugir de que ela seja feita pelo Estado. Uhum. E aí o Estado não é o Estado brasileiro só, são os Estados nacionais. Daí a importância que a gente atribui cada vez mais a reconhecer a importância do Estado na economia nesse sentido, porque a gente vai ter que coagir, atuar coercitivamente, leis vão ter que ser cumpridas. Essa coisa vai custar fiscalização, vai custar é, incentivo, vai custar de todo tipo. Né? Porque senão nós temos uma revolução energética completamente fake. Né? Vai nos transformar independentes de outros minerais, e outras situações que a gente não vai saber lidar tão bem talvez quanto a do petróleo. Vamos substituir carvão por gás natural? Essa é uma aposta dos países árabes exportadores. Descarboniza? Descarboniza. Mas é o ideal para sempre? Não. Vai ser uma coisa de transição mas vai ser necessário. A gente precisa estar nesse mercado, comprando GNL, é, dependendo, colocando nossa indústria cada vez mais dependente de gás, para depois que o gás é, no nosso território acabar, o da Bolívia acabar, ficar dependendo de GNL importado? Não necessariamente. Por isso que eu preconizo aquela parcimônia básica para a gente depender de gás natural. Então, tudo isso depende de é, bons condutores. Acho que é importante que o Brasil tenha bom condutor de política energética, Bom condutor de política setorial e de industrialização, e eu acho que a gente está bem servido aí de eh, tanto ministros quanto eh, entidades como a EPE, etc., tem, tem bom instrumental para fazer isso, e na operação em si, no, no, na mão na massa, empresas como a Petrobras, com responsabilidade com instrumentos de controle também para fazer valer essa mesma política. Acho que a gente está bem servido, a gente vai fazer o melhor. Acho que o Brasil tem melhores condições de fazer essa transformação ecológica e dentro dela a transição energética do que praticamente todos os países do mundo até porque a gente já avançou bastante. Né? É, cê, desculpe é porque a gente não tem mais tempo realmente infelizmente. Desculpe. É aquela eu... resposta que eu até eu acabei não dando a você realmente para fazer uma transição energética até um pouco mais rápida, etc e tal, a gente precisa de políticas públicas. Mas todas as empresas precisam. Aliás, eu ia te responder isso na, na hora. assim, a Petrobras em si precisa de política, ela precisa de lei. O framework da lei, o arcabouço legal, precisa estar lá, porque senão, por exemplo, eu não posso botar um aerodinâmico no mar se não tiver uma, um, um instrumento de outorga. Mas, fora isso, nem precisa tanto. A gente tem que fazer independentemente disso. Agora, as políticas públicas aceleram e ajudam muito. Ajudam, certamente, ajudam muito, principalmente na captação de financiamento. Bom, esse encontro está terminando aqui. Eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês, dos veículos e dos profissionais, tanto presencialmente quanto online. É, dizer que esse encontro está sendo gravado e será disponibilizado para todos vocês no contato que nós temos aqui, que vocês poderão utilizar esse material conforme a conveniência de vocês. Ah, em caso de dúvidas, nós temos o e-mail da gerência de imprensa, que é o imprensa.petrobras.com.br. E nós queremos encerrar com um vídeo preparado especialmente para os 70 anos da Petrobras. Em tudo que vivo tem forma, o futuro... volta, volta, falhou. Bom, enquanto ele ajeita aqui o play, só para comentar que isso é uma trilha dos Gilsons. Né? Ah, é bom é que 80% é a letra original da música, e eles, a pedido nosso, fizeram uma readaptação de 20% da letra à luz do que se tinha como, como norte para a campanha de 70 anos. E é essa música adaptada pelos Gilson que hum. vai continuar rolando nos próximos três meses. Spotify e outras plataformas. Espero que assim que a gente passe o vídeo. Vocês gostem, esse é o vídeo do, dos dois minutos. É, é, é que se de um lado trouxe uma crítica, de outro ajudou a aumentar a visibilidade, o impacto, o interesse pela, pelo, pelo espaço que a gente colocou. Essa é uma síntese da síntese da síntese da construção orientada pela, pelo presidente, pela diretoria, do que a gente enxerga de passado, presente e, e futuro para a Petrobras. E para quem estiver no Rio, ainda vale a pena falar que a exposição está lá na Praia de Copacabana, que é muito legal também, é uma exposição imersiva, o nascido vai gostar, não deixa de sair sem ir lá não, você vai gostar muito. Tem os jornais da época, tem um monte de coisa, é imersivo mesmo, e os meninos fazem uma apresentação ali, fazem uma simulação de um avô falando com o pai, com a, com a filha, que vai trazendo tempo, assim, é muito legal, bastante emocionante. E tem um acervo todo exposto lá. Várias décadas diferentes, um troço bem bacana. Muito simples, sem muita. Mas muito legal. Praia de Copacabana Praia em frente à pra, pra, Praça do Lido. Isso, tá muito legal aquilo lá. Eu acho que eu até vou voltar lá, que minha filha não viu, vou, não foi. esse fui. Fica até o outro fim de semana, né, Nelly? Hoje é, são mais 10 de dias. É. É, não funciona segunda e terça, infelizmente hoje, não, vocês não conseguem ver, mas de quarta-feira em diante é. estará funcionando. E a gente vai tentar levar para outros lugares do Brasil outras praias. Bota o som aí, galera. Não, bota, bota o som aí, bota o som. Volta de novo. Bola. Vai, ora vai, Uso. de Nascer um novo amanhã, pra gente acordar e sonhar. Sem medo de ser, sem medo de andar, sem que nada possa nos segurar. Águas que rolam e nos moldam, tem uma ânsia no peito, em tudo que vivo tem forma, o futuro tem de ser feito, quero só viver, as histórias de um mundo, que ninguém vai esquecer, o Brasil no dia, e essa força maior. Dia yeah, de nascer um novo amanhã, pra gente acordar e sonhar, sem medo de ser, sem medo de andar, sem nada forçar, sem lugar. Atento, Manelar! Yeah, Conseguimos atender o óleo do pré-sal. O óleo do pré-sal. Ontem, Sem hoje que e nada. sempre, o Brasil é a nossa energia. Petrobras, 70 anos. Governo Federal. Brasil, União e Reconstrução.